Boa tarde a todos. Hoje eu vou cumprir duas funções. É tradição, eu me refiro especialmente àqueles que não conhecem o sistema aqui, todos vocês, pós-graduandos, conhecem, né? É tradição, faz parte desse evento, a apresentação por parte do coordenador, né, do colegiado, do conselho acadêmico do programa de pós-graduação em Ecologia de Ambientes Aquáticos Continentais, nessa cerimônia, né? Então, neste momento, eu estou fazendo o papel do coordenador, que, aliás, com muita honra já fui, né? Então, teremos aqui agora a avaliação, a defesa. Eu não gosto muito desse termo, mas é o termo clássico, né? Do mestrado de Leonardo Antunes Pessoa, cujo título está aí, não é? Contamos aqui com a participação do Dr. Edson Fontes de Oliveira, da Universidade Federal Tecnológica do Paraná, campus de Londrina, e da professora doutora Norma Segatti Han. Eu não posso deixar de fazer isso. Eu estou, assim, muito feliz de ver a presença aqui, dos pais do Leonardo, irmãos, da namorada dele, do futuro sogro e da sogra, porque a namorada que está aqui te cuida, viu, rapaz? E da avó, né? Que é um personagem queridíssimo de todos nós, né? Eu nunca vi alguém que dissesse assim: eu não gosto da minha avó, né? Então, parabéns pela presença de vocês, né? A presença da família de vocês. E eu tenho certeza que foi em todas as etapas, né, em que vocês puderam participar. E aqui, neste momento, também fazem pessoalmente. Isto é algo que deve ser destacado, né? Eu tenho certeza que esse é um dos momentos importantes da vida do Leonardo. Não é o único. Não será o último, tenho certeza disso, né? Tenho certeza que ele continuará a carreira dele, né, como profissional, na sua especialização, naturalmente, e desejo sucesso como coordenador do programa. É isso que eu tinha a dizer, né? A partir desse momento, eu passo a fazer o outro papel, o papel de orientador, né? A orientador cabe dar início a este evento, né? E é de praxe também dizer ao candidato que ele tem um tempo para sua apresentação. Este tempo é até de 50 minutos, né? Se for entre 30, mais ou menos 10, tudo bem, né? Mas até 50 minutos você conta para fazer a sua apresentação. Essa apresentação tem o objetivo exatamente de colocar o público a par do trabalho do Leonardo, né? Após isso, a gente passa para uma segunda etapa, que é a avaliação, né, propriamente dita, que será feita através da arguição dos membros da banca. E, ao final, nós faremos a avaliação final, né, ou seja, a conclusão dos trabalhos. Então, Leonardo, tá? A palavra é sua. Muito obrigado, professor. Eu gostaria primeiramente de agradecer a todos que estão presentes, e especialmente à banca, por ter aceito o convite e estar aqui para contribuir com o meu trabalho. Então vamos começar. O título da minha dissertação são os efeitos de áreas urbanas sobre a estrutura taxonômica e ecomorfológica das assembleias de peixes de riachos em escala de mesohabitat. Essa dissertação foi feita sob orientação do professor doutor Ivelto Goulart e sob coorientação do professor doutor João Paulo Alves Pagotto. O uso e a ocupação do solo, seja por ambientes urbanos ou rurais, afeta grandemente, os ecossistemas terrestres, pois a transformação de florestas naturais em ambientes urbanos ou rurais
altera a estrutura e o funcionamento dos ecossistemas e modifica a interação com que estes ecossistemas têm com a atmosfera, com os ambientes aquáticos e as paisagens ao redor. A floresta ripária, ela é uma área de interações químicas, físicas e biológicas entre os sistemas terrestres, entre os ecossistemas terrestres e aquáticos. Esta interação é mais forte em ecossistemas de pequeno porte, de baixa ordem, como riachos de cabeceira, onde a vegetação ripária consegue sombrear o canal, o que impede a penetração de luz solar, então inibe a produção primária do ecossistema aquático. Também oferece matéria orgânica para os organismos que ali vivem, como folhas, frutos, sementes, até insetos terrestres. E fornece heterogeneidade ambiental através das raízes e caules destas árvores. No entanto, o desmatamento da vegetação ripária, da floresta ripária, pelo uso do solo, modifica essas interações e afeta negativamente a comunidade de peixes. Pouco se sabe sobre os impactos do uso do solo nas características funcionais das espécies de peixes. E estudos nessa abordagem são muito importantes, porque eles levam em conta os traços funcionais dessas espécies e os papéis ecológicos que elas desempenham no ecossistema. Ecólogos têm utilizado traços morfológicos das espécies de peixes para inferir a função que esta espécie desempenha em um determinado ecossistema, com a premissa de que a variação na forma do corpo dos peixes leva à variação no uso de recursos. A utilização desses traços morfológicos inferir aspectos ecológicos dessas espécies como a variação no uso de recursos, é o ramo da ecologia denominado de ecomorfologia. E a distribuição dos traços ecomorfológicos no espaço multidimensional pode inferir a diversificação de nicho em funções ecológicas existentes em uma determinada assembleia. Estudos têm demonstrado que a diferença no número de espécies coexistentes altera o padrão de distribuição das espécies nessa assembleia, no espaço multivariado. Diante disso, Wynne Miller, ele propôs que o aumento da riqueza de espécie pode provocar três condições possíveis na estrutura ecomorfológica. Primeiro, o aumento da riqueza de espécie levaria ao aumento do volume ecomorfológico, levando assim ao aumento da diversidade ecomorfológica. Segundo, o aumento da riqueza de espécies levaria a maior similaridade morfológica intraespecífica, mas o volume ecomorfológico permaneceria constante, formando assim um empacotamento mais denso e regular da assembleia. E terceiro, essa adição de espécies levaria a uma distribuição aleatória dessas espécies no espaço ecomorfológico. Riachos, eles não são sistemas homogêneos. Ao contrário disso, eles são sistemas complexos estruturalmente, formados por manchas de mesohabitat, que são facilmente identificados em campo. Por exemplo, aqui ao lado direito é um mesohabitat chamado de remanso, e aqui é corredeira. Esses mesohabitats possuem diferentes combinações de composição de corrente, substrato e profundidade. Por exemplo, a corredeira, ela é característica de águas rasas, rápidas e de substrato rochoso. O remanso, por outro lado, são águas profundas, de substrato fino e de águas lentas. Essa diferença geomorfológica e hidrológica entre os mesohabitats é capaz de selecionar espécies adaptadas morfologicamente
a viverem nesses ambientes. Por exemplo, na corredeira, as espécies que vivem ali possuem o corpo achatado dorso-ventralmente para suportar as altas velocidades da água e eles, esses peixes conseguem viver entre as rochas. Já no remanso, as espécies que ali vivem possuem o formato mais fusiforme e ajuda na manobrabilidade dessas espécies nesse ambiente. Diante disso, o objetivo deste trabalho foi analisar o efeito do tipo de uso do solo na estrutura taxonômica e ecomorfológica das espécies de peixes em escala de mesohabitat. E testou-se a hipótese de que mesohabitats inseridos em riachos urbanos apresentariam menor volume de menor diversidade de espécies e, consequentemente, menor volume do espaço ecomorfológico, mas a similaridade morfológica interespecífica permaneceria constante. Ou seja, a perda de espécie nos ambientes urbanos em relação aos rurais levaria ao menor volume do espaço ecomorfológico, mas a distância entre essas espécies ficaria constante. A similaridade permaneceria constante. E é a diminuição da diversidade ecomorfológica. O estudo foi realizado em riachos de primeira a terceira ordens da bacia hidrográfica do rio Pirapó, aqui próximo à cidade de Maringá. Alguns foram separados os riachos em riachos urbanos. Foram selecionados cinco riachos urbanos dentro da área urbana de Maringá e cinco na área rural. A coleta de dados foi realizada em julho de 2017, sendo conduzido nos mesohabitats, aqueles que eu já havia falado, nas corredeiras, nos rápidos, nos remansos, onde eles foram padronizados em 10 metros. A coleta dos dados ambientais consistiu na medida da profundidade e largura de cada mesohabitat, caracterizando assim a morfologia do canal, na heterogeneidade ambiental, que foi medido a área de vegetação alagada, no fluxo de água, que foi medido a velocidade da corrente, no tipo de substrato, se era argila, se era areia, seixos ou restos de construção civil, a cobertura do dossel pela vegetação ripária e variáveis limnológicas, como oxigênio e condutividade elétrica. A largura de cada mesohabitat foi medida a jusante na parte intermediária, a montante na parte intermediária e a jusante de cada mesohabitat. Já a profundidade, a velocidade da corrente, as variáveis limnológicas, a área de vegetação alagada, o tipo de substrato e a cobertura do dossel pela vegetação ripária foram tomadas em 9 pontos em cada mesohabitat, sendo eles na margem esquerda e na margem direita e no centro de cada mesohabitat. Além disso, essas três medidas aqui, a área de vegetação alagada, o tipo de substrato e cobertura do dossel, foram medidas com o auxílio de um quadrado de 0,25 metros quadrados. Esse quadrado ele ficava em paralelo, por exemplo, com o corpo d'água, com o canal ali da água, para medir a área de vegetação alagada e o tipo de substrato, onde era contado a quantidade de quadrados, de subquadrados, que era preenchido pela vegetação alagada ou rocha, por exemplo. E para a cobertura do dossel foi posicionado para cima e também contado a quantidade de quadrado que era preenchida pelo dossel da floresta ripária, dando assim proporções dessas variáveis. Após a coleta dos dados ambientais, foram feitas as coletas dos peixes, com o auxílio da pesca elétrica, onde cada mesohabitat foi bloqueado a jusante. E foram feito passagem dos pulsares por 30 minutos. Após a coleta dos peixes, eles foram colocados em recipientes com formol 10% e após 72 horas foram transferidos para álcool 70. E foram identificados de acordo com Grassi e Pavanelli 2007.
Após a identificação, esses peixes foram medidos, onde foram tiradas 22 medidas morfológicas relacionadas ao tronco, nadadeiras, cabeça e boca dos peixes. Para as medidas morfométricas lineares, foi utilizado um paquímetro e essas medidas foram tiradas do lado esquerdo do corpo. Já para as áreas, por exemplo, a área dos olhos, foi calculada a área no programa ImageJ, onde cada espécie nós selecionamos ali aleatoriamente de 6 a 10 indivíduos de cada espécie, em que foram tirado foto deles e calculado a área do olho. Dessas mesmas espécies, foram desenhadas suas nadadeiras e digitalizadas, por exemplo, aqui, essa espécie aqui que não está dando para ler, por exemplo, do riacho Roseira e do Mesoártate Rápido. Foi tirado de 6 espécies, desenhadas suas nadadeiras e também calculada a sua área no ImageJ. Após todas essas medidas, foi calculado a média de cada medida para cada espécie e foram calculadas 21 proporções ecomorfológicas. São essas proporções ecomorfológicas que foram utilizadas nas análises da estrutura ecomorfológica. Para a determinação das categorias ambientais, todas as variáveis ambientais que eu falei que nós coletamos, elas foram padronizadas de acordo com esta fórmula, para que todos os valores fossem ajustados à mesma escala. E foi utilizada uma análise de componentes principais para ordenar os pontos, ordenar os mesoatas de acordo com suas características ambientais. Essa análise foi feita no programa R. A diversidade taxonômica foi medida pela diversidade de Shannon, e foi comparada entre o tipo de uso do solo, ou seja, riachos rurais e urbanos, e o tipo de mesohabitat pela análise de variância, que no caso foi a nova fatorial. Esta análise foi feita no Estatística. Para o cálculo da distância ecomorfológica, foi feita uma análise de componentes principais com a matriz das proporções ecomorfológicas, e foi medido a distância euclidiana para cada par de espécie. Foi feito no R também. A partir da distância euclidiana, determinou-se para cada assembleia de cada mesohabitat a distância média em relação ao vizinho mais próximo, o desvio padrão da distância média em relação ao vizinho mais próximo e a distância média das espécies para o centroide. A distância média do vizinho mais próximo é a distância de uma espécie com a mais próxima dela no espaço ecomorfológico, ou seja, são espécies semelhantes morfologicamente. E essa medida dá o grau de empacotamento das espécies no espaço ecomorfológico. Já o desvio padrão da distância média do vizinho mais próximo é uma medida da equitabilidade deste empacotamento, né, dessas espécies no espaço ecomorfológico. E menores valores para essa distância quer dizer que a assembleia ela está distribuída mais uniforme no espaço. Já a distância média do centroide é a distância de cada espécie para o centroide. Essa medida dá o grau de ocupação do espaço ecomorfológico ou o volume do espaço ecomorfológico. Os resultados. A análise de componentes principais separou no eixo 1, principalmente, tendo exceções, mas separou principalmente no lado negativo os mesohabitats rurais, que são os símbolos em preto. E eles foram caracterizados pela maior proporção de vegetação alagada, maior cobertura do dossel, maior velocidade da água e presença do seixo. Essa presença dos seixos não separou muito os mesohabitats urbanos ou os mesohabitats rurais, mas também pegou mesohabitats urbanos, porque nas corredeiras que nós coletamos, todos os
Todas as corredeiras tinham seixos no substrato, até os urbanos. Já no mesmo eixo, só que no lado negativo, ficou a maioria dos mesohábitats urbanos. E eles foram caracterizados pela maior profundidade do canal, presença de areia e construção, resíduos de construção civil no substrato, maiores valores de condutividade elétrica e eles foram mais largos. Já no eixo 2, essa análise separou os mesohábitats, principalmente os mesohábitats rurais. Os mesohábitats urbanos ficaram, né, meio assim bagunçado aqui, não sendo não formando grupos. Já os rurais, no eixo positivo, do eixo 2, na parte positiva, ficaram os remansos, em seguida os rápidos e na parte negativa ficaram as corredeiras. Essa separação foi pelas variáveis geológicas e velocidade da corrente, porque aqui a presença de seixos de velocidade segregou as corredeiras e a presença de argila segregou os remansos. Foram coletadas 26 espécies distribuídas em 15 gêneros, 10 famílias e 6 ordens. Na análise da nova fatorial, não houve interação entre os fatores, ou seja, o tipo de uso do solo, se o riacho era urbano ou rural, não teve relação com o tipo de mesohábitat na diversidade taxonômica. Mas a diferença da diversidade de espécies entre riachos urbanos e rurais apresentou alta diferença significativa, apresentou alta significância. No entanto, em escala de mesohábitat, essa diferença não obtivemos essa diferença, mesmo sendo observada uma tendência a ser maior a diversidade nos mesohábitats rurais. Para a estrutura ecomorfológica, as espécies foram ordenadas no eixo 1, principalmente pela forma do corpo. No extremo positivo ficaram as espécies de corpo achatado dorso-ventralmente. Já no extremo negativo ficaram as espécies de corpo mais fusiforme. No eixo 2, na porção negativa, ficaram espécies com a largura com maiores largura relativa da boca. Enquanto que na parte positiva ficaram espécies com a largura da boca pequena e pequenas áreas relativa das nadadeiras. Para as distâncias ecomorfológicas, todas as distâncias ecomorfológicas foram maiores nos mesohábitats urbanos, com exceção do remanso para o desvio padrão da distância média do vizinho mais próximo e para a corredeira para a distância média do centroide. No entanto, apenas o rápido e o remanso da distância média do vizinho mais próximo apresentou diferença significativa. Portanto, com esses resultados, podemos dizer que nós não aceitamos a nossa hipótese. Mesmo os mesohábitats urbanos apresentando menor diversidade de espécies, o que ainda não foi significativo, no espaço ecomorfológico, as espécies foram mais... O volume do espaço ecomorfológico foi maior e a distância interespecífica foi maior também. Diferente dos riachos rurais, dos mesohábitats rurais, em que o aumento do número de espécies levou ao menor volume do espaço ecomorfológico e maior similaridade morfológica interespecífica. E no caso seria essa a nossa hipótese, né? Mas ela foi rejeitada, quer dizer, não foi nossa hipótese, seria se tivesse menos espécie aqui. Alguns trabalhos contrastam com nossos resultados, por exemplo, o de Huangstrom e Berry de
2005, em que eles encontraram uma relação positiva entre o número de espécies e o volume do espaço ecomorfológico em rios de diferentes tamanhos. Como também o Willis e seus colaboradores, estudando peixes em habitats, em bancos de macrófitas, também encontrou essa relação positiva, e que a maior diversidade de peixes levou a maior diversificação ecomorfológica. Já estudos que avaliaram o impacto urbano e em escala de mesohabitat corroboraram com nossos resultados, mostrando que a diminuição da, quer dizer, o aumento da diversidade de espécies levou a uma maior similaridade morfológica e a um menor volume do espaço ecomorfológico. Culturas agrícolas, criação de animais ou áreas urbanizadas afetam negativamente riachos, pelo desmatamento da vegetação ripária, pelo assoreamento do canal e por contaminação por poluentes químicos ou orgânicos. E a resposta das assembleias de peixes frente a esses impactos depende do tipo de atividade que está sendo desenvolvida no entorno desses corpos d'água, sendo os ambientes urbanos aqueles mais afetados. Os riachos em ambientes urbanos aqueles mais afetados. O que corrobora com nossos resultados, que foi encontrada uma menor diversidade de espécies de peixe nos riachos urbanos. Já em escala de mesohabitat, ambientes urbanos eles afetam negativamente as características hidrológicas e geomorfológicas, porque eles alteram a morfologia e o substrato do canal. Isso acontece porque em ambientes urbanos tem a presença de substrato impermeável, como estradas, calçadas, pontes. Então, a água da chuva não penetra no solo e ela chega com mais força nos corpos d'água. Então, altera mais a morfologia porque causa erosão da margem e leva muito sedimento instável, como areia e lixo, para o corpo d'água. E esses fatores causam a homogeneização dos mesohabitats de riachos. Já em escala de mesohabitat, como eu já havia falado, cada mesohabitat possui uma assembleia de peixe com morfologia diferente. E em mesohabitat bem estruturado, como foi o caso dos nossos mesohabitats urbanos, o aumento da riqueza de espécie não muda a distância ecomorfológica, não muda a diversidade ecomorfológica nesses ambientes. Porque mesmo sendo adicionado mais espécie, elas também vão estar adaptadas a essas condições hidrológicas geomorfológicas. Então, gera um maior empacotamento das espécies no espaço ecomorfológico, o que corrobora com nossos mesohabitats rurais. No entanto, em mesohabitats onde as características hidrológicas geomorfológicas estão alteradas por ações humanas, essa diferença da composição de espécies não acontece. Então, causa uma homogeneização entre os mesohabitats com espécies de corpos diferentes, causando assim a menor substituição de espécies entre um mesohabitat e outro, que ocorreu nos mesohabitats rurais, e isso aumenta a diversidade funcional do local. Porque se você adiciona uma espécie, no nosso caso aqui nos mesohabitats urbanos, se você adiciona uma espécie com um corpo totalmente diferente daquele que está adaptado ali, você aumenta a diversidade funcional, a diversidade ecomorfológica daquele ambiente. E essa baixa similaridade morfológica é um problema para os ecossistemas, porque ele leva à perda da capacidade de resiliência. Isso porque, com a perda da redundância funcional, sobram apenas espécies morfologicamente diferentes.
Essas espécies morfologicamente diferentes, caso ocorra um impacto maior nesse ambiente e acaba extinguindo qualquer uma dessas espécies, o ambiente vai perder uma forma de corpo, uma forma corporal desses peixes. E já que a forma corporal desses peixes infere a função ecológica que esse peixe desempenha no ecossistema, então esse ecossistema pode perder uma função. Então, mesmo mesohabitats urbanos não apresentando diferença significativa na diversidade de espécies com os mesohabitats rurais, nós podemos concluir com este trabalho que os mesohabitats rurais foram mais conservados, tanto pelas características ambientais, como a maior proporção de cobertura do dossel pela vegetação ripária, como pela presença de substrato estável, como argila, nos remansos. Por outro lado, nos remansos rurais foi encontrado areia e menor erosão da margem. Os mesohabitats rurais foram mais estreitos. Além disso, houve uma maior similaridade morfológica nos mesohabitats rurais, o que, como eu falei, caracteriza ambientes mais conservados. Portanto, com estes resultados, podemos dizer que estudos com o objetivo de avaliar esses impactos nas assembleias de peixe em escala de mesohabitat, eles não devem focar apenas em abordagens taxonômicas, pois podem obter respostas incompletas ou até mesmo falsas da perda da biodiversidade de peixes. E agora eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que contribuíram com essa dissertação de forma direta ou indiretamente, principalmente a minha família pelo apoio, aos pescadores, aos meus colegas ali da salinha 106 e a todos os meus colegas de turma do mestrado. Como também o Bigode, está lá no fundinho lá, ó, que identificou os peixes para mim, né? O João Dirso, muito importante para esse trabalho, e a CAPES, a CAPES pelo financiamento, ao Nupélia, ao PEA e ao UEM. Muito obrigado. Ok, vamos então passar para a segunda etapa, que é a fase da arguição. Então, convido os membros da banca para a gente dar continuidade. Eu quero, ao iniciar essa fase, fazer um pequeno reparo, e muito, muito significativo. Lembrar a participação, embora já tenha sido dito, colocado pelo Leonardo, a participação fundamental, importante, que foi na coorientação dada pelo professor doutor João Paulo Alves Pagotto, né, professor da Unespar, campus de Paranavaí. Que nos deu o prazer, a honra e, fundamentalmente, a ajuda, né, e a colaboração que foram significativas nesse trabalho. Então, fazendo esse reparo e essa observação.
Nessa fase, então, vamos para a arguição. É tradição, quando os membros da banca existe uma mulher, que ela comece. Isso é uma questão de respeito e cavalheirismo. Mas existe uma outra regra ainda, que acaba superando esta, não é? Sem nenhum desrespeito à mulher, que diz que o membro externo da banca, neste caso, o Edson, não é? É que deve começar. Não é? Então, é assim que nós vamos proceder. Não é? Então, eu vou passar a palavra agora ao Dr. Edson Fontes de Oliveira, da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Muita honra, nosso aluno de mestrado e de doutorado, né, muito nos honrou com a sua presença aqui, com a sua competência, com o seu profissionalismo, né, e que está resultando, basta a gente procurar e ver, em bons trabalhos e na sequência do que deve ser um profissional desta área. Muito obrigado já antecipadamente, viu, Edson? A palavra é sua. Professor, muito obrigado também. Eu, a priori, já para começar, não só porque é de praxe, Leonardo, muito obrigado pelo convite, você, professor Ivelton. Eu só queria dizer, antes de tudo, que tem uma terceira regrinha que o senhor esqueceu. Eu acho que devia levar em consideração aí nessa tomada de decisão. Um aluno não deve comer falar antes do professor, né? E só por isso é 2-1 para a professora Norma. Ela devia começar aqui hoje. Então, mas, de qualquer maneira, eu acho que eu entendo. Entendeu? Porque se for levar. Mas, Leonardo, antes de tudo, eu vou falar bem rapidamente aqui que qualquer banca aqui do professor Ivelto, para mim, é muito especial. Né? Eu tento ir um pouco mais a fundo nas sugestões e no conjunto, né? Porque não que eu não... Professor, mas acho que está ligado. Aproxima mais aqui. Eu acho que é pela minha condição mesmo, né? Eu estou meio em casa. Eu não sei se eu não conhecia você pessoalmente, né? Mas aqui eu estou como se estivesse em casa mesmo, daquele jeito. Você chega, coloca os pés no sofá, abre a geladeira, né? Então é sempre muito especial estar aqui com o professor Ivelto e a professora Norma. Eu posso dizer, os dois me orientaram, né? Desde do princípio. Então não é, em outras palavras, para sintetizar, não é qualquer banca essa aqui para mim, pessoalmente falando, né? É sempre muito emocionante para mim. Voltando aqui para o trabalho, tecnicamente falando, é um assunto também que eu gosto. A gente trabalha juntos nisso, né? Temos desenvolvido já alguns anos, né? João, eu, sob orientação do professor Ivelto, então eu faço parte dessa equipe aí. O tempo vai passando, pessoas novas vão chegando, um certo dinamismo, né? Você novo está chegando agora aqui para trabalhar com a gente e somar. E que bacana ver alguém trabalhando com cuidado e com esmero e até certo ponto, dá para dizer aqui, com rigor, né? Em relação aos dados, antes dos dados, as premissas, as hipóteses, onde chegar com isso, por que estudar isso, para que estudar esse assunto, qual a importância disso para a ecologia. E está no formato de paper, né? Então você já tem que se ajustar mesmo para um tamanho menor, enxugar aqui, enxugar ali, dá para entender perfeitamente isso. Mas não se chega a um paper, a um artigo, já no formato final, muito bem escrito, se antes disso você não teve um trabalhão para estudar um monte de coisa, articular ideias e etc. Né? Então, a experiência vai mostrando para a gente que isso certamente foi trilhado para chegar num documento com essa qualidade aqui. Então, estou fazendo aqui uma avaliação mais geral. Então, a priori, já estou dizendo que eu gostei muito, aliás. E também, aí dá para ver aqui dá para ver as digitais de todo mundo, né? Então, assim, como a gente já conhece,
Dá para ver. Isso aqui, fulano entrou aqui, discutiu com não sei quem, alguém, né, o João, o professor, tal. E em razão de estar com essa qualidade, como eu falei, que particularmente eu gostei muito, é natural, então, que eu fico mais à vontade para tocar em alguns assuntos assim, que são uns calos, né? Calos que a gente ainda tem, e eu acho que isso não vai acabar nunca, né? A gente resolve um calo ou um nó, aí surgem outros dois menores, é de exato os dois, vem mais quatro, e parece uma progressão geométrica esse negócio. Mas é assim que a ciência, a gente vai avançando tecnicamente, do ponto de vista de método, né? Aprimorando as análises para testar melhor nossas hipóteses, e aí vão surgindo outras hipóteses, né? Curiosidade vai nascendo, a gente vai querer entender por que tal coisa está acontecendo ainda. E a teoria também avança, e ela avançando permite que a gente vá se desenvolvendo mais, né? Então, por isso que, de certa maneira, eu não vou me ater tanto ao método, porque eu acho que entre nós está um pouco consagrado. A gente vem discutindo essa proposta do Ann Miller desde 91, muito tempo já, lá atrás. Eu não sei se você era nascido em 91. Não. Não era. Então, Três anos depois. O Ann Miller já propôs a base teórica para isso em 91, né? Depois ele publicou outras coisas que você cita. Você cita esse trabalho de 91 aqui? Sim, na introdução. O de 91 mesmo. Então, depois ele publicou outras coisas, a gente vem, o João depois trabalhou com isso, né, João, na tese dele, aí deu uma aprofundada, trouxe para cá, para ambientes tropicais, apesar que o Ann Miller também usou vários rios tropicais, né? Uhum. Mas aí naquele contexto dele mais amplo de comparar regiões, né, rios de diversas regiões distintas, não estava tão focado nos ambientes tropicais. Depois alguns alunos dele, agora já nos anos 2000, é que vem fazendo mais isso, né? E tem muita coisa para ver aqui, porque a diversidade nossa é impressionante, etc., mesmo em um ambiente, em tese, menos rico como esse, né, de cabeceiras, mesmo se referindo a ambientes íntegros. Até esse é um aspecto para a gente discutir no final. O quanto que essa relativa riqueza menor, natural, desses trechos, não influencia a definição desses padrões. Porque lá em 91 ele comparou grandes rios, né? Então era aquela coisa de cada ponto de coleta tinha 100 espécies, né? Uhum. 120 espécies, 80 espécies. Né? É diferente do que se espera numa cabeceira de um rio não impactado até. E você vai ter 14, 15, 16, 20, 25 no máximo espécies. Né? Esse é um outro ponto que eu vou querer tocar nesse assunto. É um dos nós, porque é possível que esse ambiente relativamente, em relação a quem? A rios grandes, rios lá mais para baixo, né? A jusante do Cia, grandes lagoas, reservatórios, esses trechos são esperados serem menos diversos e menos ricos, o quanto que isso não confunde um pouco os resultados em relação à estrutura ecomorfológica. O quanto que não tende, então, a certa similaridade. E aí eu começo a tocar, estou falando do fim, agora no começo, só para um preâmbulo, começar a tocar num assunto que talvez eu sugiro que vocês pensem nisso como uma possível explicação do porquê que não deu diferenças entre os... Tanta diferença, ou a diferença que se esperava nos mesohabitats entre ambientes urbanos e rurais. Né? Uhum. Uma questão para a gente falar. O problema do efeito do número de espécies. Então, eu falei disso agora só para assim, para ilustrar o quanto que eu achei o trabalho com uma profundidade teórica muito boa, né? Aí eu vou, isso de maneira geral, eu gostaria de fazer algumas pontuações no conjunto e a gente vai voltar nessa discussão da questão das espécies e da ausência de diferença, né? Uhum. Que acabou fazendo que você aceitasse a hipótese nula, né? Mais ou menos, em relação aos mesohabitats, né? Rejeitando a hipótese de diferença. Isso. Né? Um primeiro ponto que eu queria discutir com você, ouvir sua opinião, Leonardo, você fala já no título em estruturas taxonômicas e ecomorfológicas. Se for manter as duas, aí eu sugiro que você coloque no plural. Mas do ponto de vista ecomorfológico, está muito evidente, você está partindo da estrutura ecomorfológica proposta pelo Ann Miller, que a gente vem, como eu falei agora há pouco, a gente vem discutindo. Agora, do ponto de vista de estrutura taxonômica,
O que que você chama de estrutura taxonômica que você, e que, inclusive, você analisou? Então, Até o título já tá dando uma... O título está dizendo que você está induzindo o leitor a pensar que você testou o efeito da área urbana sobre uma certa estrutura taxonômica. Que estrutura taxonômica é essa? Então, para mim, estrutura taxonômica seria tanto a identidade das espécies como a abundância delas. Eu coloquei estrutura porque o índice de Shannon, ele mede esses dois, tanto a identidade... A abundância relativa. E a abundância relativa. Mas eu não entendo muito, assim, da definição de estrutura. Eu fiquei meio assim, colocar simplesmente diversidade taxonômica e estrutura ecomorfológica. Né? Mas, para mim, estrutura seria isso. Né? Tá. Estrutura, eu acho que aqui é um termo... Se a gente for pegar lá a etimologia da palavra, né? Significa a organização, como algo está organizado, a grosso modo. Que é tanto, que é tanto que é uma palavra que a gente usa para as mais diferentes áreas e com diferentes significados. Né? Ou seja, o modo, a forma, né, de como os elementos que constituem um certo sistema, eles estão organizados. E, do ponto de vista ecomorfológico, você apresentou que elementos são esses para analisar a estrutura ecomorfológica. Aí você disse lá que ia estudar as medidas lineares, os índices, esses são os elementos, né, básicos desse sistema ecomorfológico que a gente detecta nos rios, no ambiente aquático em geral, para peixes. E aí você foi avaliar como essa estrutura estava se organizando através da distância do centroide, da distância do vizinho mais próximo, etc. Né? Uhum. O que eu tive um pouco de dificuldade, aí eu queria, é isso que eu estou querendo conversar com você agora, é que para fazer isso do ponto de vista da ecomorfologia, para mim está muito claro, inevitavelmente você parte da identidade das espécies, vou usar o termo que você usou. Né? Ah. Então, o que você está chamando de taxonômica, de estrutura taxonômica aqui, é a lista de espécies diferentes que você detectou em cada mesohabitat, de cada ambiente. Ela parece ser até algum componente basal da estrutura ecomorfológica. Uhum. Tanto que eu falei agora há pouco, que os índices e medidas lineares e áreas, etc., são das espécies. Né? Então, a ecomorfologia, ela naturalmente nasce da taxonomia. A base dela está lá. Aliás, isso, até historicamente falando, sempre foi um probleminha, porque a gente, quando vai falar da variação ecomorfológica, a gente fica sempre correndo o risco de estar falando pura e simplesmente de variação taxonômica, se você não fizer um negócio muito bem feito. Que aqui vocês tiveram cuidado com isso quando, por exemplo, calcularam os índices, não pegaram apenas, foram lá para as análises com os índices relativizando as medidas em função de comprimento padrão, por exemplo, etc. Né? Então, nesse momento, você quebra um pouco o efeito que tem das espécies. Porque tem espécies que têm uma média de tamanho, por exemplo, sempre pequena, Poecilia. Espécies que têm uma média de tamanho sempre um pouco maior, considerando a mesma idade até. E póstumos que você teve aqui, outros bichos maiores, né? Se você não tira esse efeito do tamanho, né, esse efeito vai para lá. E é natural que essas espécies lá na análise ecomorfológica, se você não tirar, elas vão parecer diferentes. Ah, essa diferença não é por conta da ecomorfologia e função, é do tamanho. Uhum. Então, o que eu estou tentando aqui mostrar para você é uma opinião de que, no fundo, a minha compreensão é que essa estrutura ecomorfológica, ela é inerente à estrutura taxonômica. É inerente à estrutura ecomorfológica. Assim que eu li o título, eu fiquei, puxa, mas é uma das primeiras vezes que eu vou ler um trabalho que alguém vai tentar separar isso. Aí, porque ninguém tentou fazer isso, não, essa separação. Porque, na minha opinião, realmente é muito difícil, eu acho que não dá. Uhum. Os nossos elementos, peixes, estão lá dentro da taxonomia, né? A gente usa a identificação que a taxonomia nos traz. Aí, quando eu comecei a ler seu trabalho, aí eu vi que não, no fundo você também não separou, não. Você não fez uma análise específica para a taxonomia e outra análise específica para a ecomorfologia, inclusive com características distintas. Né? Então, não sei se eu me fiz entender, Leonardo, mas minha sugestão é que vocês repensassem essa
forma de apresentação aqui, desde o título até na hipótese. Quando a gente fala, aí eu ainda aprofundando um pouquinho mais, quando a gente fala em estrutura taxonômica, isso requer que você leve em consideração parâmetros de análise taxonômica mesmo. Então, o que é que distingue dois grupos com caracteres diferentes, etc., dois bichos, né, dentro do mesmo grupo? Aí a taxonomia tem uma série de elementos de análise que ela leva em consideração, diferentes da ecomorfologia. Uhum. Para você falar de estrutura taxonômica, você precisa levar em consideração isso, que são elementos, inclusive dentre eles estão a morfologia, hoje está a genética, e por aí vai, e faz você separar os grupos desde ordem, aí família, todos, classe, ordem, família, gênero, espécie. Né? Esses itens da que a taxonomia usam, esses elementos, é que eu imagino que deva ser levado em consideração se você for falar de estrutura taxonômica. E a ecomorfologia, são as medidas e os índices, né? Medidas e índices. Então, eu achei que é uma coisa só aqui. A estrutura, se você falar em estrutura ecomorfológica, na minha opinião, ela comporta. Você está dizendo, então, para tirar a estrutura taxonômica, deixar a estrutura ecomorfológica. É. Né? E a análise que eu fiz taxonômica, ela não foi análise taxonômica, mas de diversidade, é um complemento, no caso, da estrutura ecomorfológica. Complemento. Perfeito. Complemento. Até porque isso está muito claro no seu trabalho e na base teórica que a gente usa. Não vai existir ecomorfologia sem a diversidade. Uhum. Né? Não, eu entendi. Sim. Ela está na base, é inerente. É mais um componente da estrutura ecomorfológica. Você chegou a ter alguma experiência com taxonomia em museu, identificação de espécies? Não. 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 De fazer estágio ou passar um período? Não. Então é uma outra coisa, completamente diferente. Né? Ah. A ecologia precisa deles, né? E, naturalmente. A gente precisa, para trabalhar o que a gente faz, a gente tem que saber quem é quem. Mas, antes de mais nada. Mas não é necessariamente o que a gente está procurando investigar, né? Que são as relações entre as espécies e o ambiente, né, delas. Então, eu acho que faz parte. Tá? Tá, me suscitou essa curiosidade aí. Eu vou, aqui na introdução, eu queria falar da hipótese, eu vou falar de um ponto. Eu queria também ouvir sua opinião. Em relação ao... tem um dado aqui, eu vou lá na frente, depois volto aqui atrás e vou explicar por quê. No método, quando você apresenta as informações sobre os remansos e os pontos, você não apresenta... não sei se eu passei batido aqui, Leonardo, me desculpe, viu? Mas você nos resultados não fala sobre os dados de largura, os dados físicos do ambiente, apresentar. Então, foi medido a largura... Largura, comprimento, etc. Largura, o comprimento ele foi definido em 10 metros. Tá, sabe, ele foi fechado. Porque para padronizar o esforço amostral, né? Porque aí o número, a diferença de riqueza de espécie poderia ser a diferença no tamanho do mesóhabitat que eu coletei, né? Naquela relação espécie-área. Então nós padronizamos o comprimento em 10 metros. A largura foi medida também. Tá, você apresentou a PCA com a variação de todas as medidas. As variáveis ambientais, ou liminológicas, como você chamou, né? Todo mundo, né? Uhum. Que, velocidade, largura, areia, do céu, etc. Mas você não apresentou aqui uma tabelinha com dados, né? Mostrando, por exemplo, quanto foi a variação de largura. Uhum. Eu tô na introdução ainda, só vim aqui só para buscar uma informação, para exemplificar para você. Eu fiquei curioso em saber, em relação... Foram quantos rios no total? Foram 10. 10 rios, 3 mesoábitats distintos. 30 pontos. Alguns desses parâmetros, eu acho que é importante você mostrar que se havia ou não diferença entre eles, entre os rios. Mesmo uso do solo, você está falando. Essas variáveis aqui, essas categorias ambientais, como você está falando. Uhum. Porque toda a questão ligada à diversidade, ela tem uma relação muito íntima, eu posso dizer até que é uma das poucas leis da ecologia, né? Tem uma relação muito íntima com a área. Então, por exemplo, um primeiro item que eu fiquei curioso aqui quando estava lendo a introdução, em relação a esses rios,
esperava ver essa resposta lá junto com essa PCA. Quanto à largura, só para pegar uma variável só. Eles foram os 10 rios, os 30 pontos, todos muito similares em termos de largura, ou você percebeu uma variação muito grande? Muito grande. Muito grande. Mesmo entre riachos urbanos existia essa diferença. Bem significativo. Isso é um parâmetro que pode trazer um efeito significativo sobre principalmente índices de diversidade, porque a gente sabe que aumenta a área, aumenta espaço, aumenta disponibilidade aumenta de hábitos, tendência a aumentar. Probabilidade de pegar mais tendência, espécie. Para testar hipótese como essa, o ideal, vou falar do ideal aqui, que eu sei que é uma coisa que a gente não acha. Não vamos achar isso por aí. Ideal é quando você tem tudo isso muito padronizado, né? Então você consegue trabalhar os mesmos pontos com o mesmo tamanho, como você fez com o comprimento, também fosse possível fazer com a largura, com a disponibilidade e tal, para que todo mundo tivesse a mesma chance de ocorrer nos diferentes pontos, mesoaptos e tipos de rio. E aí você podia testar a hipótese melhor, porque você estava controlando essa variável, né? Mas a gente não encontra isso quando vai trabalhar no rio natural. Eu até participei de uma banca, que eu vi aqui que você citou o trabalho da menina, já publicado. É a Leal. Aqui, ó. Dos Leal, Junqueira, Pompeu. Eu fui nessa banca aqui e para resolver esse problema, aí eles fizeram simulações, né? Eles construíram esses rios na universidade. Fizeram lá canais, remanso. Construíram. Então, é lá na construção... Mas você controlou. Pode controlar a largura. Ele controlou quanto tinha de remanso, quanto tinha de... E simulou um ambiente impactado e um não impactado, etc. Né? Então, aí o que eu estou querendo dizer aqui, que na introdução você fala muito disso, sobre o quanto que há uma tendência de declínio da diversidade de espécies em rios urbanos. Né? Você cita aqui algumas referências, né? Em relação a rurais. E um aspecto que é importante que a gente levar em consideração é essa variação grande que há entre os rios. Então, por isso que o seu trabalho ele tem uma questão que a gente tem que olhar com muito cuidado, né? Que é essa dificuldade ou até essa impossibilidade que nós temos de padronizar esses parâmetros para poder compará-los. Eu queria saber sua opinião sobre isso. Você acha, a priori, aqui a gente não está nem falando dos seus resultados ainda, né? Eu já estou antecipando que... Não estou perguntando para você se você acha que isso é possível fazer, não. Que não é mesmo, não. Não vai achar rio assim padronizado. Não sei essa menina ali que construiu o negócio, né? Mas, teoricamente falando, o fato de você ter... Aí você acabou de confirmar ambientes com uma variabilidade alta... Em que medida que, do ponto de vista ecomorfológico, isso pode fazer diferença? O fato deles não serem, você não tem réplicas, né, de ambientes. Então, você não tem, dentre dos 10 aí, os rios que são urbanos, quantos são dos 10 urbanos? 5. 5. Mas 5 urbanos, 5 urbanos. Os 5 urbanos não são réplicas de urbanos. Não, eu usei como réplica... Para o uso do solo. É claro que eles não podem ser usados como réplicas verdadeiras, porque eles não têm as mesmas condições. Né? Então, isso que eu queria saber de você. O fato deles não serem réplicas verdadeiras, para você, que tipo de implicação isso traz? Para a morfologia? Para a ecomorfologia, o que você estudou. Para a ecomorfologia. É que, na verdade, mesmo tendo essa variação, a variação foi maior entre o uso do solo. E aí eu avaliei... Eu coloquei essa variável como para dizer que os urbanos foram mais erodidos, né? A margem teve mais erosão. E eu coloco isso na introdução também. Sim, né? Sim, sim. Mas de ponto de vista ecomorfológico, não sei qual é. Quando você não tem réplica verdadeira, então significa que você tem... Até a gente chama isso de pseudo-réplica, o pessoal da estatística, né, fala... Usa esse termo para exatamente por conta dessa história do controle para você testar uma hipótese. Né? Então, você não tem uma repetição do parâmetro que você, de fato, quer testar. E, por ausência de controle, isso tende a trazer uma certa diversidade, né, de
com relação ao parâmetro, que em geral pode estar associado com a aleatoriedade, porque depende de como se dá essa amplitude dessa variação, né? Uhum. E dessa maneira, a perspectiva, como você não tem claramente uma separação entre os dois tipos, urbanos e rurais, com controle, né? Urbano sempre assim, com essa largura assim, com a velocidade desse jeito, com a erosão da margem assim, e o outro lá, urbano, com uma taxa de erodibilidade tal, como você não tem isso, você tem uma variação nos dois, que é isso que eu estava falando agora um pouco da tabela, não está sendo mostrado. A perspectiva que a gente tem visto trabalhando com dados é que eles acabam nesse instante a se aproximarem, a ficarem cada vez mais similares. Quanto mais as suas pseudo-réplicas elas forem, quanto mais pseudo-réplicas você usa, quanto menos controle você tem sobre as variáveis de trabalho, quanto maior for a variabilidade que elas apresentam, mais elas se aproximam, independente até da caracterização que você faça dos grupos, no seu caso urbano-rural. Então, um ponto que eu queria, aí vindo da teoria para cá, é mais uma vez também a título só de sugestão para pensar, uhum, o quanto que a ausência das diferenças que você encontrou não pode ter relação exatamente com o fato de a gente estar considerando pseudo-réplicas na hora que a gente está analisando os pontos, e não réplicas verdadeiras. Porque ao usar pseudo-réplicas, você não tem culpa não. Volto a frisar, as pseudo-réplicas estão aqui porque os rios são assim, você está indo lá para o ambiente natural, e é para aí mesmo. Depois eu vou falar que não tem outro jeito. Mas não tem outro jeito, mas ao mesmo tempo a gente tem que entender o que está acontecendo, né? Então, o quanto que essas pseudo-réplicas, elas no fundo acabam homogeneizando um pouco os dados no contexto geral, ou seja, diferenciando menos, e essa maior homogeneização, para usar um termo que a gente usa muito agora para riacho, simplificando, né? Homogeneizando mais, não tende a aproximar os dois. Então, isso para mim fica muito evidente naquela figurinha da variância, da nova, é a figura 3, né? Os remansos, os mesohabitats dos urbanos estão querendo se separar dos mesohabitats rurais. Mas não conseguiram. Dá até a impressão que os pontos dos urbanos estão querendo se afastar dos rurais, mas não está dando ainda. Uhum. Aí, para mim, aí é uma coisa para a gente pensar com calma agora, já que o trabalho começou a ficar refinado, né, João? Já começou a resolver tudo que é pepino do ponto de vista da ecomorfologia, vem agora as questões mais do ponto de vista de estrutura do ambiente, né? Então, isso para mim aqui é... Aí eu estou até trabalhando agora com um aluno da engenharia lá, uma análise, exatamente para a gente tentar reduzir, tirar o efeito dessa variabilidade entre os pontos, para quem está trabalhando como você, com pontos naturais, para ver, por exemplo, numa análise como essa aqui, numa variância mesmo, tentar livrar um pouco isso da variância, para que a variância consiga pegar um pouco mais o que é específico mesmo de cada ponto, né? Então, essa é uma questão. Esse item que eu estou comentando agora, eu acho que talvez vocês possam pensar e levar em consideração lá na discussão, né, na hora que você vai discutir por que não deu tanta diferença como vocês estavam esperando. A gente vai fazer esse tipo de trabalho aqui com uma resposta meio pronta na cabeça, né? Urbano vai separado, rural assim, né, assado tal, e como no seu, vários trabalhos não dão, né? E uma característica comum entre eles é essa variabilidade nos dois, essa dificuldade nossa de separar, né? Então, quando você, de certa maneira, reconheceu, concordou comigo que não são réplicas verdadeiras, né? Então, sinal de que você entendeu o que eu estava falando aqui, então acho que dá para levar em consideração depois. Uhum. Tá? Isso não tem sido, estou falando aqui, viu, Leonardo, porque não tem sido levado, viu, em consideração. Eu fui fazer uma avaliação de um trabalho, fiquei discutindo com o autor durante um tempão na revista, né? E até o editor teve que intervir, porque falta realmente, o autor estava me questionando, isso nunca tinha sido posto em xeque, né? Mas é aquilo que eu falei para o João agora, na medida que a gente avançou muito do ponto de vista teórico, está muito claro o que é empacotamento de espécies, está muito claro o que é a diversidade ecomorfológica no espaço multivariado, né? Agora a gente tem que avançar para
para compreender melhor o que está acontecendo lá. Uhum. Né? Esse era um ponto. Em relação à sua hipótese, no final da introdução, Leonardo, página 8, vou pedir só para depois você dar uma relida, porque tem pressão, segunda sentença, né? Você fala, testou-se a hipótese de que mesohábitos inseridos em riachos urbanos, você está comparando com rurais, né? Naturalmente. Isso. Pode parecer redundante, mas eu acho que é interessante que você deixe claro aqui, que depois aqui você não cita rurais, aqui na frase, e quando você faz uma comparação assim, é sempre importante que você seja taxativo aqui, né? Então, sugestão de você trazer a rurais aqui para a frase. Uhum. Colocar aqui, mostrar, por exemplo, que você tá comparando menor diversidade de espécies em relação aos rurais. É. Porque em relação a vários outros não é. Uhum. Aqui pequenas sugestões aqui de formatação, depois você dá uma olhada aqui. Uhum. Aqui já discuti, acabei antecipando a discussão do tamanho do habitat com você, que é um problema que a gente tem, que eu acho que influencia no resultado. E aí, em relação a isso que eu comentei, uma sugestão que eu faço, eu sei que tem que ver a história da revista, né, tal, espaço na revista, mas eu sugeriria que você fizesse uma tabelinha com médias e desvio dessas medidas, para dar uma ideia para quem vai ler a discussão, a variação entre esses rios. Eu fiquei um pouco, só tem a PCA, né? Aí pela Sim. PCA que eu fiquei tentando. Não, tão tranquilo. Obrigado. Eu fiquei tentando deduzir a diferença na PCA, mas acho que é uma tabela, não é muito grande. Não, eu coloco ela com média e posso, desvio. E posso enviar como material suplementar para a revista. Pode, né? As revistas hoje aceitam isso tranquilamente, né? Uhum. Mas aí eu acho que vai ser importante para a interpretação dos resultados, né? Eu queria saber um pouco mais sobre essa diferença de velocidade, etc., entre principalmente urbanos e rurais, e largura. Isso acho que pode ajudar ali. Uhum. Eu fiquei deduzindo algumas coisas que eu vou falar aqui para ver se você concorda. Sempre com uma variação, com uma medida de variabilidade, pode ser desvio mesmo. Leonardo, que tem esse na tabela dos índices, esse número 2 ali ligado aos comprimentos, por exemplo, a 12ª medida da área relativa do olho, isso aí é CP ao quadrado, né? Onde? É CP ao quadrado, página 13. Vou pegar os índices aqui. 12º índice, área relativa do olho. Isso. É CP ao quadrado. É. Tá. Beleza. Depois você bota o quadrado aí, porque CP vezes 2 é outra coisa. Ah, saiu errado. É só o dobro, né? Não subiu aqui. Não, o dobro é diferente do quadrado. É. E não é só isso não que eu quero falar. É porque como, em relação às áreas, como você foi tentar padronizar, usando ali uma expressão para uniformizar um pouco os dados, né? Tirar os excessos, né? Que essas medidas menos média dividido pelo desvio padrão, na prática você faz isso, né? Você dá uma enxugada na variabilidade dos dados. Só que se você não fizesse, se você usar a área mesmo, ó, do jeito que ela é, pela medida que ela é, considerando é um parâmetro que leva mais de uma dimensão, né, em consideração, ela tende sempre a ter valores maiores do que as medidas lineares, né? Uhum. Então, por isso essa divisão ao quadrado aqui embaixo. Aí, quando eu li aqui, se ele tem que estar padronizando a área também com as medidas lineares de alguma maneira. Uhum. Uma forma é essa que está aqui, que é dividir pelo quadrado, né? Essa é a explicação do porquê levar ao quadrado todos os comprimentos padrões. Não, foi erro de formatação mesmo. Tá, beleza. Então, é importante a gente compreender isso. Compreender. Aqui eu vou pular, que já falei também. Ui. Tá, pode ser. Pode ser sim, professora. Tá. Aí, agora, falando do... Já falando dos resultados mesmo, página 17, então, na análise de componentes principais...
Eu vou tentar aqui mostrar uma certa coerência aqui no argumento. Aquela história que eu falei agora há pouco da nossa dificuldade, vou voltar nisso de novo. A nossa, porque eu acho chave para a resposta que você encontrou. Influenciou, uhum, na minha opinião. É, analisando aqui a priori, né? Priores. Eu sugeriria que você explorasse um pouco mais essa PCA, para distinguir mais os ambientes. Já que a gente tem pseudo-réplicas, concordamos, e tem uma grande variabilidade entre elas, a gente tem que arrumar alguma forma de melhorar um pouco a resolução disso. A minha intenção é que a gente, já que a gente está partindo do pressuposto que existem mesmo diferenças bem significativas entre o que é urbano e o que é rural, a gente tem que mostrar isso e trabalhar com essas principais diferenças. Então, nesse aspecto, eu sugeriria que você, até ao invés dessa PCA aqui, é uma sugestão mesmo, paralela, pra, talvez, se vocês receberem uma crítica mais contundente, né, numa publicação, vocês pensarem nisso. Ou fazer agora para ver se fica melhor. Uhum. Mas você chegou a fazer uma análise discriminante, por exemplo, já que ela é muito parecida com a companhia principais. Ela, Leonardo, ela é idêntica. Idêntica a essa que você fez. Só tem uma diferença da análise discriminante. É que ela cobra, ela exige que você entre com grupos a priori para testar a diferença. E outra diferença, quer dizer, tem relação com o que eu acabei de falar, é que ela testa essa diferença entre esses grupos. Então, ela primeiro, você diz que esse conjunto de dados aqui é de rio urbano, esse conjunto é de rio rural. Aí, se você entrar com esses dados na PCA, a PCA não reclama de nada e roda e faz, chega no que você chegou. Na discriminante, a discriminante vai falar, vai perguntar para você antes de começar a rodar. Ela vai perguntar quais são os grupos, você vai falar, ela vai testar, ela vai rodar lá. E, geralmente, boa parte dos algoritmos aí colocam uma nova análise de variância multivariada, né, para testar. Se a análise discriminante não detectar a diferença entre os dois grupos, ela nem roda. Ela diz para você, não dá para fazer, porque não tem a diferença que você está achando que tem. Inclusive a sua hipótese aqui. Uhum. Eu sugeriria que vocês fizessem ela. Ela vai dar uma resposta, inclusive do ponto de vista de apresentação, muito parecida com essa PCA aqui. Mas com essa diferença de testar a diferença entre grupos. E aí você poderia fazer um discriminante com urbano e rural, todo mundo junto, os mesohábitats. Uma primeirona só para você dar uma sacada geral. Depois pode fazer uma outra com esses subgrupos aqui. Rápido, corredeira, remanso em rios e rápido, corredeira e remanso em baixos urbanos e rurais. Entendi. Porque aí, e aqui não tem a ecomorfologia, né? Aqui é a parte ambiental. É só para que você possa, logo antes de falar de ecomorfologia, já demonstrar para o leitor que tem mesmo uma diferença muito significativa, que a discriminante vai testar, ela vai ter o P, vai ter o F da manova, o P igualzinho. E alivia um pouco essa dúvida que eu estou tendo aqui. Que eu estou tendo e alguém pode ter lá, não só o seu referir na revista, como alguém que vai ler depois. Ah, mas será que a variabilidade desse urbano e rural está tão alta que, no fundo, não tem grandes diferenças assim? E se a discriminante mostrar que tem, acabou a conversa aí. Eu não ia ter essa conversa toda que eu tive com você até agora. É, então, é uma sugestão. Depois você vê, o João conhece discriminante cabo a rabo, tá para frente, o professor Elivelto já usou bastante também nos trabalhos. Não estou falando nada muito, muito, muito distante, não. É. E eu acabei, assim, olhando aqui para o resultado, eu peguei minha canetinha e comecei a pintar aqui. E dá para perceber o que a discriminante vai dizer já. A gente que anda rodando um monte. Eu estou imaginando o que ela vai falar. E já está dando para ver aqui onde é que ela não vai encontrar e onde é que ela vai encontrar a diferença. Os círculos negros aqui são as corredeiras, né? Isso. As corredeiras estão se destacando mais. Mas aí, no olho, eu não testo nada, né? Só que é só observação minha a partir da sua PCA. Se você não fizer isso, ou se por acaso tiver algum problema com isso, com a discriminante que eu estou sugerindo, uma opção é você pegar os scores dessa PCA mesmo, esses scores que estão aqui dos pontos, e você fazer uma nova com os scores também, né? Se você não quiser incorporar algo novo. E eu uso uma nova simples, se a nova não atingir pré-requisito lá como homogeneidade de variância, normalidade, você pode usar uma nova aqui, dessas que usam
modelos nulos aí no F, vários softwares traz, a Nova Simples, que a Nova que aleatoriza o F. Uhum. Então, mas aí a gente, eu acho que aqui nesse momento, nesse ponto do trabalho, Leonardo, não sei se você concorda comigo, mas eu acho que eu não estou nem sugerindo que você analise coisas novas, né? Nem que faltou você analisar nada. É apenas explorar mais o dado que você tem. Para eu dizer no trabalho que houve diferença. Isso, realmente. Em forma mais contundente do que você falou. Entendi. Né? E se você tem condição de fazer isso, porque tem dados muito interessantes, eu acho que tem que ir além do que apenas mostrar a PCA e mostrar a distribuição no espaço multivariado da PCA. Sim. É interessante que a gente teste a Nova, para uma Nova, qualquer teste desse aí é muito robusto, né, para isso. Ok. Quantas espécies, Leonardo, foram mesmo nos dois rios, dos dois tipos de rios? Foram 26. O urbano e o rural tiveram quantas? 26 no é o conjunto de todos? Conjunto todo. Mas separando só urbano e só rural? Deixa, eu não contabilizou. Não olhei, não. É. Tá. Eu acho que isso é importante, viu, Leonardo? Eu até sugeria que nas tabelas você colocasse os totais aqui, ó, uhum, de indivíduos nas linhas e nas colunas. Mas aqui nos resultados, no texto, eu acho que é interessante você falar. Por exemplo, eu fiquei um pouco curioso para saber quantas espécies a gente teve, não só nos 5 urbanos e nos 5 rurais. 26 é no total. Isso. Mas quantas espécies nos 5 urbanos, quantos nos 5 rurais? Foram mais nos urbanos, nos rurais, né? Isso. Pelo que eu entendi. Tá, eu anotei aqui o porquê dessa sugestão. Depois eu vou falar disso aqui na discussão, vou dar um pulo aqui. Tá. Bom, mesmo você fazendo discriminante e talvez enxergando um pouco melhor essas diferenças, aí na página 20, figura 3, esse resultado que a gente já até... Eu puxei a figura para a gente falar sobre outro assunto, né? Mas não deu diferença significativa a priori nos dois grupos, né? Não. Urbanos e rurais. Urbanos e rurais, sem considerar o mesmo habitat, deu. Mas, por exemplo, corredeira com urbano, com corredeira com rural, não deu. Dentro dos mesmo habitats. Dentro dos mesmo habitats, não deu. Então, essa resposta, qual a principal conclusão dessa resposta para você? Então, é porque nos ambientes... riachos rurais, teve maior número de espécies. E nos urbanos mesmo, menos. Só que em escala de mesohabitat, teve diferença nos rurais. Por exemplo, só um exemplo só, não aconteceu exatamente assim. Mas nas corredeiras teve, por exemplo, só espécies de hipóstomo. Nos rurais, quando você chega na corredeira do urbano, você encontra ali hipóstomo, você encontra astianax, você encontra poecilia. Então, aumentou a diversidade, o número de espécie, aqui no caso foi diversidade, então aumentou a diversidade no mesohabitat urbano, mas sim, não no riacho urbano. Sim, sim. Comparando por causa dessa baixa substituição de espécie, que foi do jeito que eu discuti depois. Essa baixa substituição de espécie igualou ao aumento do número de espécie em escala de mesohabitat dos rurais. Certo. Não, eu falei errado aqui mesmo, no começo, né? Então, não houve diferença dentro dos mesohabitats, entre os dois. Isso. Comparando corredeira com corredeira. Corredeira urbana, corredeira rural. Rápido urbano, rápido rural. Se eu entendi bem, o que você está querendo, o que você está mostrando aqui é que a gente pode trabalhar e tentar buscar, estudar mais as diferenças entre os urbanos e rurais, mas entre os mesohabitats, não. Eu quis dizer depois... Comparando os dois. Não vale a pena estudar mesohabitats? Então. Não, vale, só que é bom complementar com a parte funcional. Tá. Porque, por exemplo, se eu fizesse só aqui a diversidade, você ia falar, nossa, os urbanos não estão tão impactados assim. Certo. Né? Você ia falar, nossa, a diversidade não diminuiu tanto da corredeira rural com a corredeira urbana. Então, não está lá tão ruim como dizem nos ambientes urbanos.
Só que quando você leva isso para termos funcionais, mostra o verdadeiro impacto, que diminuiu a redundância. Uhum. Ou seja, ficaram espécies morfologicamente diferentes. E, como eu coloquei lá, ela é uma assembleia menos resiliente. Então, o que eu coloco nesse trabalho é que seja feito, não que não compensa fazer estudos em mesoapos, mas se complemente com abordagens funcionais. Ah, sim. Beleza. Agora você separou bem aqui, porque essa, ó, essa figura está exemplificando apenas a variação no número de espécies que estão lá. Aqui é na diversidade. Isso, isso. Diversidade Xena. Tá, beleza. Aí algo que eu acho que vocês podem fazer é que depois vocês fizeram, para ilustrar melhor isso que você está falando agora, uhum, o quanto que a parte funcional vai de fato clarear mais as diferenças, né? É, depois vocês fizeram, além dessa diferença entre os mesoáptates, não, dentro dos mesoáptates, entre os tipos de rio, né? Vocês fizeram a PCA com a ecomorfologia. Isso. Né? Eu senti falta, depois de ver o resultado das distâncias, etc., era alguma análise. Não estou querendo encher você de análise, não. Só estou tentando aqui melhorar clarear um pouco mais. Eu senti falta, depois da tabela da distância, uma análise que mostrasse exatamente o que você acabou de me explicar. Me explicou muito bem. Que era o quanto que essas distâncias que estão indicando funcionalidade, né, uhum, elas, junto com os parâmetros de pode ser até os mais básicos, como esse da ecomorfologia, como são os índices que geraram essa distribuição aqui na PCA, né, como os de diversidade, como gerou aquela figura 3 lá atrás, como que elas, a funcionalidade, ela vai explicar melhor as diferenças entre os pontos. Então, aí eu fiquei pensando, eu não estou lembrando agora, o João, na tese dele, usou modelos nulos e aí eu não sei agora, a gente fica mal acostumado quando a gente vai vendo coisa boa, né, João? Tá vendo? Então, eu achei, eu não sei se até que ponto, por exemplo, dá para fazer uma análise canônica, uma que tem um algoritmo parecido com a CCA, por exemplo, e incorporar nela uma matriz, a matriz biológica dela, esses dados de funcionalidade para cada ponto, para que ela demonstre como eles estão atuando segregando os pontos, além do que você mostrou antes, né? Diversidade e índices. Uhum. Leonardo, mais uma vez, olha, o que eu estou aqui falando, na verdade, não é nada de novo em relação. Não é sugerindo que vocês façam nada de novo aqui. É os mesmos dados. Os mesmos dados. Fazer análise. Eu só gostaria que você apresentasse o que você acabou de falar, só que você falou super bem, e inclusive o que você falou está descrito na discussão, uhum, no final. Isso. Mas eu acho que já nas análises a gente podia mostrar isso. Mostra. Uhum. E não precisa chegar lá no final da discussão e mesmo quem trabalha com esse assunto fica matutando aqui, né? Mas reduziu a redundância aqui, diminuiu a similaridade ali. Como é que é mesmo? Deixa eu voltar lá para dar uma olhada se foi isso mesmo e tal. Uma análise como essa aí, eu acho que dá para tentar arriscar um CCA ou uma redundância, um RDA. Dá para arriscar aqui. A RDA é um pouco melhor do que a CCA para isso, eu acho. É melhor. Né? Melhor porque ela vai eliminar mais as discrepâncias. E a gente pode ter discrepâncias em relação aos índices, né? Você tem siluriforme, caraciforme junto, né? Então, uma RDA pode, depois da tabela das distâncias aqui, tabela 4, ela se apresentar ela antes da discussão como uma figura síntese. É, também. Sugestão. Muito fácil ficar aqui agora na banca só falando sugestão, né? Uhum. Então, sugestão. Não, mas eu concordo. É, até agora eu concordei com tudo. Eu acho que vai ajudar vocês. Tá? E o leitor de um bom trabalho também. Bom, agora eu vou para a parte final. Tá, daqui a pouco eu volto para discutir isso aqui. Na parte final da discussão, eu queria provocar aqui uma discussão com vocês. Você fala, na hora da comparação, na discussão, em função do resultado que você obteve, você fala muito, você fala dois termos em frases diferentes. Eu grifei algumas delas aqui. Você usa, por exemplo, os rios
os rios rurais são mais, você fala em menos impactados em alguns momentos do que os urbanos. Desculpa, menos impactados que os urbanos. Isso. Em outra frase, você usa outra expressão, como se fosse uma expressão no sentido contrário, mas para uma frase no sentido contrário, mas para dar a mesma resposta. Ao invés de falar mais impactado, você fala menos conservado. Uhum. Aí o que eu queria perguntar para vocês, aí você está aqui hoje defendendo o seu trabalho, né? Para você, mais conservado é sinônimo de menos impactado? A expressão é sinônimo? Não. Não? Por quê? Eu acho chave essa questão para quem está trabalhando com riacho. Deixa, agora você meio que me pegou desprevenido nessa. Eu nunca parei para pensar, né? No o rio urbano, normalmente, ele é mais impactado que o rural. Por isso, ele necessariamente ele é menos conservado. Então, se a gente for pegar o rural, acho que é mais fácil para a gente pensar. O rural, a gente parte do pressuposto que está longe da cidade, né? Carros, esgoto. A gente acha, né? Está longe desses impactos todos. A gente dá de cara, atribui a ele a característica de que ele é mais conservado. E, por isso, menos impactado. Ele é menos impactado em relação aos rurais, no caso. Mas se for considerar só os urbanos, não fica... Só os rurais, acho que não fica certo mesmo. Porque você está ali olhando... Você acha que o... Então, vamos especificar mesmo agora. Fica mais fácil para a gente entender esse debate. Você acha que os rurais, eles são mesmo menos impactados que os urbanos? De certa forma. De algumas vezes. Porque os rurais também têm impactos que os urbanos não têm, como poluentes químicos da agricultura. Tá. Aí eu pergunto... Então, depende do que eu estou considerando, ele sim é menos impactado. Tá. Aí, Leonardo, você fala em vários momentos que os rurais são menos impactados que os urbanos na sua discussão. Podemos considerar só esse exemplo que ele deu aí de componentes químicos lançados pelos... Só para... Fertilizantes, etc. Desculpa. Só para completar a frase que você estava falando. Tá, depois em que momento do seu trabalho que você avaliou, mesmo considerando só os dados que você tem, parâmetros que permitem você comparar impacto dos dois? Porque quando você fala menos e mais, está comparando, né? Uhum. Em que momento você acha que você fez isso, que permite você falar que ele é menos? Ele é menos impactado? Bom, pela área de vegetação alagada, os urbanos tiveram menos vegetação alagada no riacho, então eu considero ele mais impactado, mais impactado pela cobertura do dossel. Que em ambientes conservados a cobertura do céu é completa, né? E isso aconteceu nos rurais e nos urbanos foi menos, como mostrou ali na PCA que a cobertura do céu separou os rurais. Pela largura do canal, eu considerei então que os urbanos teve maior erosão das margens. Basicamente foi isso. Eu considero... e presença de substrato estável nos rurais, como, por exemplo, nas corredeiras não teve muita diferença. Foi sempre rocha. Mas nos remansos, como ele é caracterizado por substrato fino, nos rurais teve argila, que é um substrato estável. Enquanto nos urbanos, teve areia, então é substrato instável e eu associei também com a erosão da margem, que essa erosão levou areia e pela falta da vegetação ripária também, não falta, porque todos eles tiveram, mas menor proporção possibilitou a maior entrada de areia. Certo. Então, por esses parâmetros eu coloquei os urbanos como mais impactados. Tá. Não, eu compreendi
Eu talvez tenha sido muito influenciado pela sua apresentação. Eu acho até, aliás, o que eu vou falar dela ao final, né, que eu antecipo dizendo que eu gostei muito da sua apresentação, não só pelo formato, mas pela firmeza e segurança que você apresentou. Mas na apresentação você usou muito essas duas palavras em vários momentos da introdução, da discussão. Aí eu vou sugerir que você dá essa revisão final que você vai fazer, né, dessa versão final. Dá uma lida nesses dois termos, como é que eles estão enquadrados aqui. E o cuidado que eu vou sugerir a vocês é, do ponto de vista de conservação, teoricamente falando, a maneira como a gente tem usado a expressão, o termo conservação, é de uma maneira um pouco mais aberta, se refere a condições que permitem um certo equilíbrio, uma certa estabilidade no sistema ecológico, etc. Né? Uhum. Isso de maneira, isso com um ponto de vista até relativamente muito aberto ainda. A gente agora começou a especificar mais parâmetros para identificar níveis e graus de conservação. Né? Mas isso é coisa muito recente. Isso está se dando agora ainda. Essa caracterização de conservação é bem diferente da caracterização de impacto. Então, o que é impactado, o que não é, e os diferentes graus de impacto. E é mesmo muito diferente. Então, por exemplo, dá para falar, na minha opinião, aí é só sugestão, Leonardo? Não, pode considerar ou não, dependendo do que vocês acharem pertinente. Mas dá para falar em termos de conservação quando você parte de um conjunto de parâmetros. Não dá para você estabelecer isso mesmo na discussão, como você fez agora aqui, partindo do que você usou. Vegetação ripária, erosão na margem, área alagada, etc, etc. Uhum. Agora, quando se fala de impacto do sistema 4, qualquer sistema, né? Então, não dá para partir apenas desse conjunto de parâmetros, o que você pode usar para falar daquele nível de conservação, e fazer de conta que não existe mais nada no entorno, e só a partir deles estabelecer grau de impacto. Então, só por você ter por exemplo, exemplificando melhor, em detalhando, só por você ter uma extensão maior de vegetação ripária na zona rural, que é esperado, porque na urbana, você ter menor erosão na margem, que é esperado, na zona rural, você não ter esgoto, você não ter, ou ter menos, né? Menos esgoto, você ter menos assoreamento, ter menos isso tudo pode caracterizar um status de conservação, mas não de impacto, porque você, se, por exemplo, fertilizante bem próximo dali, ou um defensivo agrícola qualquer, que chega, pode ser carreado para esse rio, nesse ponto, o rio inteiro, a bacia toda, sem tirar um pezinho de planta da mata ripária, sem alterar, sem provocar erosão, sem provocar assoreamento, sem provocar nada, trazido por chuva e até pelo vento, né, na deriva. Ou seja, o status de conservação não muda, mas o impacto piora, quer dizer, aumenta muito e a situação do rio fica muito ruim. Uhum. Né? Então, e eu tenho visto muito isso. Por que eu estou tocando tanto nesse assunto agora? Porque eu tenho visto a gente falar muito nesses dois termos quando a gente trabalha com o riacho. E principalmente na situação urbana e rural, que é o que a gente precisa estudar mais mesmo para tentar recuperar esses urbanos. Né? Identificar como é que eles são, caracterizá-los para poder atuar melhor para recuperá-los. E eu tenho visto assim, um pouco dessa relativa confusão. Né? Então, aparentemente, assim, olhando com calma o que você escreveu e a partir do que você respondeu aqui, eu tenho a impressão que você distingue bem, mas dá uma olhada, porque a gente fica muito tentado a usar. E como eu disse quando isso agora há pouco, apesar de nos sentidos diferentes, né, um é mais conservado, o outro menos impactado, mas a gente quer dizer, a gente fica querendo falar a mesma coisa, né? Para caracterizar. Mim era a mesma coisa, eu fiquei sabendo a diferença agora. Então, mas pensa nisso, né? Porque você pode ter uma situação de... Então, qual é o pior que pode acontecer? É a gente chegar num ambiente que a gente tem, zona rural, um sistema muito bem conservado, se for seguir essa forma de apresentação. Muito bem conservado em que termos? Mata bonita, água com nitrogênio, fósforo perfeito, e os peixes lá, né? Ou seja, sem erosão, sem nada, e extremamente impactado, porque tem um organoclorado sendo colocado para matar inseto ali na plantação de algodão, ao lado.
um negócio que é incolor, a água não fica azul, não gera mutação instantânea, como alguns outros. É um negócio que se acumula, bioacumulador, tem transformação genética nos bichos, mas depois de um bom tempo, aí tem dados mostrando isso já, super impactado. Né? Então, veja, não dá. Não dá para você dizer que esse sistema mais conservado é menos impactado do que um humano. Entendi. Pode até ter... Isso me veio à mente quando a gente, o João está até participando de um projeto lá, que a gente fez uma diferença de urbano rural também, em Londrina, né? E os dados do rural estavam tão... A gente achava que ia dar aquela diferença, né? Como você aqui. Teve vários momentos que o dado para os peixes do rural estava pior do que o urbano. Aí a gente voltou para olhar nossas tabelas de novo várias vezes, né? Uma coisa está errada. Eu estou falando de dados do conjunto, inclusive de ecomorfologia. Então, as coisas, maior aleatoriedade, né, que a gente esperava que fosse maior no rural, no urbano, ou seja, condição pior no urbano, vários pontos, não foi a maioria, mas vários pontos foram pior no rural. Aí foi que a gente começou, aí chamou o pessoal da química, agora a gente está analisando a água, metais pesados, aí a matriz lá teve que crescer, porque a gente só é um jeito de falar, né? Não estou falando simplório. Só com velocidade, dossel, as medidas ótimas que... Mas só essas aqui, no meu caso lá, não estava satisfazendo, não estava dando diferença nenhuma entre eles. Eu sabia que tinha. Uhum. Aí a gente foi pegar a diferença em metais. Chumbo, cádmio, cromo e uns organoclorados que estão lá no fígado, no cérebro do peixe. Aí só pude fazer isso porque o pessoal da química entrou junto para ver a diferença, né? Então, aquele lugar que eu estava chamando de pouco impactado, menos impactado, era o mais impactado de todos. Então, nós nos estendemos muito nessa discussão aqui, mas eu acho que ela é base, porque o objetivo aqui é comparar os dois, né? Então, preciso ter cuidado com isso. Eu estou aqui na discussão, já falei no início sobre a história do controle de espécies, né, da riqueza. Atentar apenas para essas diferenças entre os pontos, né, se não corresponde mesmo à diferença na riqueza. Deixa eu perguntar uma coisa para você aqui, Leonardo. Na figura 3, aquela figura, eu estou batendo muito, muito nela porque ela pode explicar muito dos padrões morfológicos. Nessa figura aqui, o quadradinho aí é rural, né? Isso. Você falou que não vai, acho que você falou que não lembra, né? A riqueza de espécies riqueza média nesses três mesohábitats no rural. Não. Não vai lembrar, que né? Contar aqui, eu não tá. Se é significativamente maior do que no mesmo mesohábitat, só que no outro rio. Eu não contei. A gente falou disso já no comecinho, né? Dessa uhum. nossa conversa. Dá uma olhada se tem diferença significativa na riqueza e, consequentemente, tá, né, na base aqui, né? O índice não deu, né, diferença, mas deu, mas como você cita na discussão, teve uma tendência, né? Isso. De ser maior no rural. No rural. Que é para ver se de alguma maneira a riqueza não pode estar, porque ali a abundância relativa pode estar aproximando um pouco os índices de Shannon, mas a riqueza pode ser que não. É por isso que eu estou sugerindo você olhar lá também. Bom, outra questão que eu gostaria de tocar, eu acho que é a penúltima aqui, né, da nossa conversa. Eu vou levantar a lebre e eu queria sua opinião também sobre isso. Eu acho até que eu comentei alguma coisa já, mas é o que eu vou reforçar na discussão. Principalmente para quem está usando essa abordagem do Arimilha, de estrutura ecomorfológica que tem feito, né? O vizinho mais próximo, não só antes de falar de funcionalidade, né, mas a estrutura ecomorfológica mesmo, dimensão de nicho, né, repercussão disso para o nicho, etc. Eu acho que a gente tem que... E aí eu estava vendo aqui as citações que você
que você usou, as mais teóricas, eu tive a curiosidade de olhar até algumas que eu não conhecia ainda, elas, uma boa parte aqui não tá se referindo a riacho, necessariamente, né? Nem de cabeceira. Na verdade, não tem trabalho assim em riacho. Isso. Então, algo que vem me incomodando um pouco, fazendo pensar, é que aquela abordagem do Annemiller, que naquele trabalho de 91 ele mostrou bem mesmo como que é possível estudar o nicho a partir da ecomorfologia, uhum. E como eu falei agora no início, foi centrado em rios, né? Agora, a minha dúvida, eu tô agora mais colocando pulga atrás da orelha de vocês do que fazer uma sugestão para o texto, mas a minha dúvida é se a gente não tem que ter muito cuidado na hora de trazer essa base teórica do Annemiller, lá, essa que a gente está usando aqui, para esse sistema de cabeceiras de rio, que naturalmente são sistemas mais simples, né? Eu não estou falando de impacto, não. Nem estou falando de cabeceiras impactadas, não. Mais simples por quê? Porque são menores. Vocês podem ter alguma cabeceira dessa aqui que tem 1 metro, 2, 3 metros, 4 metros de largura. É. Você foi a campo, né? Uhum. Comparar isso aí em termos de disponibilidade de hábitats com rios que têm 200 metros, né? Não dá. Né? Então, aí que eu queria também saber a sua opinião. Essa pergunta é diferente um pouco do que eu tinha feito no início. Porque qual é a minha preocupação? É que a gente fica, e eu acho que você está fazendo isso aqui também, o tempo inteiro tentando verificar se a nossa resposta não se enquadra naquela forma teórica que o Annemiller apresentou. Uhum. Então, aumenta o número de espécies e acontece tal coisa com o empacotamento. Aumenta o número de espécies, a simplificação morfológica está em tal tendência. Aumenta isso, a redundância, acontece aquilo. Aí é preciso, e aí eu queria saber se você em algum momento, quando estava escrevendo, estudando e foi analisar seus resultados, se você chegou a pensar nisso. É preciso considerar que você naturalmente está trabalhando com sistemas que são, repito, naturalmente simplificados. Nem estou trazendo o debate do impacto, porque quando você traz o debate do impacto, então, de cabeceira, de zona urbana, tende a ser mais simplificado ainda. Super acero, canalizados, com esgoto, com erodido, pior ainda. Uhum. É tanto que tem vários trechos de cabeceira de urbano que você coleta 4 espécies, né, às vezes 5 espécies. Tem só a poesia. Tem um ambiente lá que teve uma espécie. O máximo da simplificação. É. Então, trabalhando com ambientes assim, eu até posso perguntar, já que você é quase um mestre, né, em experiência no assunto já, em que medida, então, pode ser que aquelas relações todas, você mostrou todas muito bem aqui na apresentação, com gráficos, né, para o público que não está trabalhando isso, compreendeu, apesar do pouco tempo para falar, explicar, mas em que medida aquelas tendências todas não podem ser alteradas pelo fato da característica do ambiente que você está trabalhando ser um ambiente que, em tese, tende a ser de diversidade mais baixa, mais simplificados. Como é que você acha que isso pode afetar aqui? Na verdade, eu usei essa abordagem do Annemiller apenas como fundamentação teórica, assim, e encontrado isso. Tanto que no trabalho aqui que eu citei no começo aqui da discussão do Montanha e Annemiller, eles fizeram em mesohábitats. Só que não foram em mesohábitats de riacho, foram em mesohábitats de lagos. Só que foi com a mesma ideia, porque eles pegam o mesmo tipo de substrato, por exemplo, dentro de um lago lá, onde tem substrato rochoso, é um mesohábitat. Então, eu acho que se assemelha muito ao meu. Tá. E ele encontrou a mesma resposta que a minha, na verdade. Encontrou. Né? Encontrou a mesma resposta. E esses mesohábitats têm um filtro ambiental forte, então selecionam as espécies morfologicamente semelhantes. Então, mesmo aumentando o número de espécies, não aumenta o volume ecomorfológico, e sim a similaridade. Certo.
Eu não vou lembrar agora desse trabalho da Carmen aí no Animilha, se, como era, qual era, quais eram as diferenças entre as lagoas, os lagos, etc. Se eram lagos grandes, com lagos, tinham todo tipo de tamanho de lago. Eram lagos, tinha diferença. Ele pegou o mesmo habitat também de rio. Ele pegou o rio e ele pegou dois sistemas, né? Lêntico e lótico. E em escala de mesohabitat que ele colocou, ele encontrou o mesmo resultado que eu encontrei para essas mesmas distâncias. Então, ele trouxe já essa abordagem de rios grandes para mesohabitat. Então, eu achei que esse trabalho dele foi semelhante ao meu, embora seja um sistema diferente. Mesmo ele tendo pegado o rio dele foi de grande porte, né, de grande ordem. O meu foi riacho de cabeceira, é mais simples. Uhum. Mas eu acredito que essas distâncias puderam ser utilizadas nesse caso. É uma ferramenta boa. Isso. A única coisa que eu tô sugerindo a vocês é que, como parte daquelas conclusões que ele tirou lá, a gente até usa hoje como parâmetro teórico mesmo, né? Uhum. São cenários que podem acontecer, como você explicou bem na apresentação. Aumentou o número de diversidade, aumenta a riqueza, a tendência do empacotamento é tal. Aumenta a riqueza, a tendência da diversificação ecomorfológica é tal. Aí, a única coisa que eu estou sugerindo é que, talvez, algumas respostas que não ficaram assim tão claras, ou você não esperava tanto pelas suas hipóteses, né, tem mais de uma aqui que você testou na prática, pode ser em função dessas características que você tem para esses ambientes de cabeceira. Vamos pensar um pouco mais, e talvez isso seja uma outra possibilidade de explicação do porquê que a gente não encontrou com tanta clareza também as diferenças entre os mesohabitats nos dois sistemas, né? Porque eu falando assim, até parece que em alguma medida eu estou criticando alguma coisa com a Animilha. Não, eu estou querendo dizer só que talvez quanto maior for a diversidade de espécies e de habitats que o ambiente apresente, mais aqueles cenários que ele apresentou no trabalho 91 ficam evidentes. Então, é como se a gente saísse num gradiente de sistemas menores, pequenas lagoas, pequenos rios, cabeceiras de rios, e indo para grandes lagoas, reservatórios grandes, grandes rios. Aquelas perspectivas ecomorfológicas, né, que eu tenho percebido, elas se amplificam. Então, fica mais nítidas as diferenças, né? Então, eu estou sugerindo que vocês pensem um pouco nisso também, porque, no caso de riachos, isso... aparentemente, para mim, pelos dados que eu tenho analisado, está mostrando um pouco esse efeito. Na hora que eu coloco um rio grande no meio, a coisa dá uma clareada imensa. Então, mais uma vez, não é defeito do artigo, nem do trabalho, nem da proposta, nem da hipótese, nem de ninguém. É característica do ambiente que você está trabalhando. Ele é assim. Ele é menor, naturalmente. Nenhum rio vai nascer maior do que a Force, né? A gente tem até uns rios assim, que nascem várias nascentes, que formam um delta lá na cabeceira, e depois ele afunila, né? Mas é por uma questão de geomorfologia isso. É uma exceção. O que vale é o contrário. Uhum. E nada disso que eu estou falando, tudo que eu estou falando aqui é um pouco de chamando atenção assim, pense em tal aspecto, cuidado com aquilo para explicar melhor, né? Mas não tomem nada disso, né? Você especificamente, Leonardo, como uma crítica ao trabalho do ponto de vista da análise desses sistemas. Pelo contrário, eu só estou tentando pensar junto com vocês como a gente melhorar o entendimento sobre esse ambiente, né? Mas eles são extremamente importantes para a gente hoje. Eles são sistemas aquáticos que estão mais sob pressão na zona urbana, né? Porque estão os urbanos aqui estão cravados dentro de cidades, fazendo parte de regiões que a gente não tinha o menor cuidado do ponto de vista de conservação, abandonadas, com ampla diversidade. A gente está falando só de peixe, não estamos falando dos outros animais aqui, né? Nem das plantas, algas e por aí vai. Uhum. E que, naturalmente, do ponto de vista ecológico, ambiental, a gente vai ter que começar a cuidar mais deles, senão eles vão sumir, com implicações fortes para as bacias como um todo, que aqui são as nascentes delas, né? E a qualidade ambiental que é aqui vai atrapalhar e danificar lá embaixo. Então, estou agora falando isso aqui para dizer que todas essas observações não... É para dizer que a gente... As observações são para melhorar a nossa compreensão, mas devemos continuar trabalhando. Então, por isso que o trabalho tem um mérito, na minha opinião, imenso, pela coragem de encarar esses sistemas aí tão complicados que as pessoas fogem, né?
difícil de entender e foge por conta disso. Tá, então aqui eu já tinha tratado antes. Em relação à discussão sobre a estrutura ecomorfológica, eu acho que resultante das distâncias, do centroide, né, verifiquei que tem um bom ajuste, só ficou me chamando a atenção mesmo, um bom ajuste de texto, está explicando bem. Eu, na prática, aqui no final da discussão, o que me veio à mente, eu fiquei desenhando na minha cabeça aquela redundante, aquela RDA que a gente sugeriu agora há pouco, né? Uhum. Porque eu acho que ela vai ajudar muito em relação a essas relações que você detectou e descreveu bem, ela vai explicitar bem. Então, do ponto de vista geral, era isso que eu queria tocar com você. Eu queria chamar a atenção, Leonardo, para a sua apresentação, como eu falei agora há pouco, né? Você trabalhou, fez estágio durante a graduação com ecomorfologia, alguma coisa assim? Não, você só conheceu... tive contato, na verdade, com peixe no mestrado. Não, só. Só no mestrado. Na graduação você trabalhou com o quê, em termos de pesquisa? Na graduação eu trabalhei com coleóptera, tive um PIC, né, Programa de Iniciação Científica. Com coleóptera ali não foi nem tão grande assim, né? Só levantamento entomológico. Você estudou aqui na UEM? Não. Não. Lá em Paranavaí, na Unespar. Unespar. Isso. E com plantas medicinais, mas foi só um levantamento etnobotânico. Mas trabalhou com o João lá? Não, o João entrou quando eu já estava no terceiro ano, né? Ah, aí tá. Não, eu tive contato com ele no terceiro e no quarto ano. Eu trabalhei com o Fábio. Fábio Azevedo? Isso. Com o Fábio, que foi com quem eu desenvolvi o projeto de coleóptera. Certo. Bom, então eu acho que daí eu posso falar com mais tranquilidade. A priori, assim, olhando a distância, a gente não tinha conversado, não tinha trocado ideias, né? Uhum. Então eu estou assim, muito tranquilo para falar aqui, que eu só vi você agora via o material que você escreveu e a sua apresentação. E é impressionante o seu desenvolvimento, né? Você chegar no mestrado, num tiro curto como ele é. Tem que fazer disciplinas, tem que fazer não sei o que lá. Primeiro ano é só disciplina. O projeto foi só no segundo ano. E você começar a trabalhar com esse assunto, escrever e fazer essas relações com essa profundidade. Eu tomei a liberdade aqui. Eu tenho outros itens, estão anotados aqui todos, mais específicos, né? Por exemplo, tem uma frase aqui que está assim, redundância, aumentou a redundância aqui, diminuiu a similaridade ali, aí eu não concordei muito, aí eu grifei aqui, será que foi isso mesmo? Confira ali, Leonardo, será que não foi o contrário? Esse tipo de coisa eu não tratei aqui na banca hoje, porque eu gostei tanto da maneira como o trabalho está escrito que eu fui para questões mais profundas. Não sei se você percebeu que a gente quase falou só de filosofia aqui. Né? Você só faz isso com alguém de discutir mesmo os nós que estão pegando na explicação, que deixam os trabalhos mais vagos na hora de chegar numa conclusão, quando você considera um trabalho muito bom, excepcional. Se você não considerar, você não faz isso. Aí você fica nas coisas pequenininhas. Não, aí passa a defesa toda discutindo. Não, mas será que essa frase está certa mesmo? Aqui não é maior? Você botou menor? Lê aí de novo. Aí vamos lá, lê de novo. Tal. Eu achei que na horinha que o professor dá para a gente aqui falar, eu não deveria falar disso, porque eu imaginei que a gente pudesse discutir com essa profundidade que nós discutimos aqui. E aí me surpreende muito você falar que não teve experiência antes. Toda a sua experiência foi aqui no mestrado. Sendo assim, você demonstrou um potencial de desenvolvimento, de avanço impressionante, e eu posso falar isso com tranquilidade, porque eu, João, professor Ivelto, com a orientação do professor Ivelto, trabalhei com esse assunto. E estou trabalhando com esse assunto aí já faz uns 15 anos já. E, então, eu sei do que trata aqui. Eu sei o que precisa para aprender a fazer isso aqui. Se fosse um assunto que eu não conheço, só porque você escreveu bem ou falou bonito na apresentação, né? Tudo bem. Posso chegar à conclusão que você se desenvolveu bem no mestrado, mas essa seria uma avaliação muito, muito superficial. Eu agora aqui, particularmente, posso fazer essa análise de maneira mais contundente, porque você está tratando de uma coisa que eu conheço bem, como é que funciona, porque faz 15 anos que eu mexo com isso. E você não faz mais que dois.
É. Né? Então, olha, os parabéns, viu, Leonardo? Obrigado. Continue com esse empenho, com esse afinco, com essas características, você vai muito longe. Muito obrigado. Que puder ajudar e colaborar com mais discussões, pode contar conosco. Obrigado mais uma vez. Nós agradecemos muito, viu, Edson? Eu vou me permitir, ao final, após a avaliação da professora Norma, nós vamos fazer. Eu quero pedir licença e fazer uma análise aí rápida em conjunto para depois passar a análise do Leonardo. Mas muitíssimo obrigado. É isso mesmo que a gente esperava. Obrigado. Então, nós passamos agora a palavra, finalmente, né, a presença feminina. Né, ela disse que vai entrar com uma ação contra, um recurso contra, né? Isso, judicial, exatamente. Né. Isso, exatamente. Exatamente, dá crime, né? É isso mesmo, crime. Então, com a palavra, a doutora Norma. Obrigada, Erivelto. Leonardo, obrigada pelo convite, Erivelto, João Paulo, né, muito obrigada pela confiança, né, na minha avaliação, mas eu já adianto, eu não sou da área, né, eu não posso fazer uma avaliação em nível de Edson Fontes, porque foi muito profundo, e já destaco duas coisas, né. A sua apresentação, que eu gostei bastante, né? Acho que foi muito didática, acho que as pessoas entenderam, apesar da complexidade do assunto. E também já te parabenizo pela defesa que você fez com o Edson, né? Da troca aí de... O ping-pong aí que você fez com o Edson, que eu acho que o Edson... Espremeu você. Eu não vou espremer, tá? Porque eu não tenho essa profundidade no assunto. E você respondeu à altura. Assim, você detalhou trabalhos que você leu, você teve resposta para tudo. E também gostaria... o Edson terminou perguntando... E você já tinha trabalhado com o assunto. Eu iria começar a minha participação perguntando a mesma coisa. Porque, como eu não te conhecia, né, assim, você não foi meu aluno na graduação, eu pensei que você tivesse feito um TCC, né, uma iniciação científica no assunto. Daí você já respondeu para o Edson. E eu acho que, assim, olha, a complexidade do seu trabalho para 2 anos é bem alta. Você, desde as coletas, né? Você fez as coletas, fez as disciplinas. Teve que se inteirar com o uso do solo, vamos dizer, com, né, com essa parte do entorno do riacho, para explicar a diversidade ou não da ictiofauna. Né? Então, quer dizer, você trabalhou com muitas variáveis, com muita coisa. Né? Eu acho que você teve que agregar muito aí, que ler muito para poder responder as suas questões. Eu acho que você escreve muito bem. Eu acredito que seja também com a ajuda do João, professor Erivelto, né? Eu sei. Eu sei, porque os alunos no mestrado ainda têm muita dificuldade na escrita, por incrível que pareça, né? Tem, porque não é escrever simplesmente, é escrever um artigo científico. É outra coisa. Falou, é um outro tipo de arte. Então, conforme os orientadores vão corrigindo, vocês vão aprendendo muito e vão crescendo nisso. Às vezes dá raiva, né? Quando a gente é aluno, vem tudo vermelho. Não, no meu tempo não tinha aquele programa, né, no computador. Então era a mão mesmo, né? Aí o professor devolvia tudo vermelho e falava, meu Deus, nada serviu. É assim mesmo. Agora tem aquele programinha, né? Então aquilo vem com sarampo, né? Parece um sarampo. Catapora. Mas é aí que a gente cresce, né? E
na sua apresentação, eu senti uma maturidade, né, já na uma maturidade científica, né, uma maneira de dar aula. Então, isso tudo eu já deixo falado, né, de antemão aqui, tá? Então, dizendo para você que eu não tenho essa profundidade teórica, né, no assunto, e o Edson tem, estou longe, muito longe. E agora já estou aposentando, também não vou chegar perto do Edson. É a minha área outra, né, sabe? Eu trabalho com alimentação de peixes. Você rapidamente passa por uso de recursos, mas no uso de recurso, alimentação é um dos, né? Mas o seu é mais de ocupação do hábito. Mas a gente sempre está junto, né, Erivelto? Fazendo, participo das bancas do Erivelto, Erivelto das minhas, e assim por diante, né? E assim a gente também vai aprendendo, né? Bem, então vou fazer a minha avaliação em tópicos assim mais específicos, tá? E acho que vai ser rápido, que o Edson já explorou bastante. Bem, vamos lá então. No abstra, no resumo, isso não quer dizer que vai ter muita coisa, tá? Mas no resumo, lá no início, Leonardo, o objetivo desse trabalho, isso que você repete lá na hipótese. Veja se você concorda comigo, se vocês concordam ou não. O objetivo desse trabalho foi analisar o efeito do tipo de uso do solo. Foi isso que você fez? Não. Né? Eu vi, agora que você falou, eu vi. Na verdade, foi, na verdade, não o tipo de uso do solo, mas o efeito de ambientes urbanos. Uhum. Né? Porque eu não tinha um ambiente mais conservado, não sei se essa palavra pode ser usada nesse momento, mais conservado que o rural, para testar o tipo de uso do solo. Então, eu considerei que os rurais eram mais conservados, então eu analisei o efeito urbano mesmo. Urbano, e não do tipo de uso do solo. Não do tipo, porque você pode fazer um trabalho onde você realmente testa o efeito, por exemplo, se é pastagem, se é agricultura, se é urbanização, né? É outra coisa, concorda? Uhum. Leonardo, daí você... Não, eu concordo plenamente. Né? Verdade, o título da dissertação é efeito urbano. Aí aqui eu coloquei efeito do tipo de uso do solo. Isso, e daí no final da introdução também. Tá? Uhum. E Perfeito. Por que você não colocou palavras-chave? Ah, então. Isso aí foi um problema. E depois que eu entreguei, eu cheguei em casa, eu fui dar uma olhada, né? Falei, putz, esqueci da palavra-chave. Mas eu já coloquei lá em casa, já tem. Mas aqui faltou mesmo, por erro meu mesmo. É, porque eu falei, bom, só se a revista não exige, mas não é possível. Não, ela exige cinco palavras-chave ainda. Ela exige cinco palavras-chave. Eu fui por descuido meu mesmo que faltou. Perdoado. Bem, então, eu achei que você levou, assim, conduziu o trabalho muito, muito bem, porque eu sempre digo o seguinte, escrever uma introdução não é fácil. Não. Não é? É muito. Na verdade... Tanto que a gente deixa meio por último, né, a introdução. Você tem a hipótese, você sabe o que você vai fazer, o que você vai responder, mas a introdução, ela tem que dar, assim, uma... Tem que ser tão alinhavada. E as revistas estão tão exigentes. Parece que nunca está bom o que a gente escreve. E eu achei bem alinhavada os tópicos. Eu acho que foi bem. Mas o que eu tenho de contribuição na introdução é uma sugestão, se vocês catarem ou acho que não. Na verdade, você usou a superfície impermeável. O que você usou foi riachos rurais e urbanos. E os urbanos, pela impermeabilidade do solo. Eu só não medi a quantidade. A quantidade. Eu não medi. No trabalho do professor João Paulo foi medido, mas no meu eu só... Mas não são os mesmos riachos? Não. Ah. São outros. Eu só vi o tipo de uso do solo mesmo. Se é urbano... Ou se é rural, eu então, não medi não vai, a quantidade. Eu vi que você
não se aprofundou muito na questão da impermeabilização do solo. Eu coloquei assim só como na discussão. Como uma referência, vamos dizer. De que esses impactos pode vir da impermeabilidade do solo, mas eu não testei isso. Só que eu sugiro ainda mesmo assim, Leonardo, que você coloque, porque eu também já trabalhei com impermeabilização do solo, com riachos rurais urbanos, dissertações e tal. É numa dissertação, na verdade, de uma aluna. E a revista manda perguntando o que é impermeabilização do solo. Revista boa, tá? E não foi aceito o trabalho. Aquelas boas, a gente manda primeiro para aquelas top, depois vai caindo, né? Uhum. Normal. E o que é impermeabilização do solo, né? Não é assim, para a gente parece que está bem claro. Você explicou, né, das construções e tal. Mas talvez definir, entende-se por impermeabilização do solo, assim, bem rapidinho, porque não, né, não é o foco. Assim, a quantidade de asfalto, embora você não tenha medido. Asfalto, telhados, construções, tal, que impedem, assim, explicar um pouquinho mais ecologicamente, impedem a decantação da chuva, uhum. Sabe? Um pouquinho mais. Eu achei que ficou bem solto aqui no seu segundo parágrafo, grandão aqui. Uhum. Fala das modificações, em riachos de cabeceira, ambientes urbanos de estaco e tal, pois o aumento de superfícies impermeáveis em suas bacias, né, resulta na alteração. Poria ser um pouquinho mais, entende-se por superfícies impermeáveis. Entendi. Tá? Se vocês acharem necessário. E necessário. Daí, na página 8, Leonardo, quando você vai começar a falar em riachos, no seu parágrafo, página 8. Tá. Em riachos, a complexidade estrutural pode ser entendida como mosaico. Tá. Concordo. Porém, isso vale para os rurais e urbanos. Isso. Tá. Bem, daí, já vamos para materiais e métodos, na página 9. Você, na sua figura, você coloca assim, ó, pontos de coleta da bacia do rio Irapó. Isso. Porém, que é a bolinha, né? Aham. Uhum. Mas não foi só aí que você coletou. E os mesohábitos? Então, aqui é de maneira geral, né? Foi nesse ponto, mas os mesohábitos foram nesse ponto. Aqui, 10 metros para cima, 10 metros para... é isso? Isso. Na verdade, os mesohábitos não foram sempre... Alguns foram um seguido do outro, quando podia. Por exemplo, aqui tem corredeira, próximo é rápido, vamos coletar nos dois. Mas quando não tinha 10 metros, por exemplo, aqui tem corredeira e ali tem um rápido, mas aquele rápido tem 5 metros. Aí nós pegávamos outro rápido mais à frente para dar os 10 metros. Mas... foi nestes pontos. Ah, foi bem próximo. Isso, foram bem próximos. Mesmo assim, eu acho que eu trocaria por localização. Em vez de pontos? Porque, ponto entendi. O ponto é bem pontual, né? É porque, na verdade, eu coletei em 30 pontos, não 10, né? Então. Entendi. Entendeu? Aham. Uhum. E acho bom você colocar, que o Edson também perguntou, eu nem sei se você coloca, não, eu acho que não. Falar, foram 30 pontos de coleta. Dá um peso, assim. Entendeu? Eu não coloquei. Por mais que você não tenha réplica e tal, 30 pontos de coleta é bastante coisa. Uhum. Eu acho que dá um peso, né? Bem, na página 10, materiais e métodos, eu concordo plenamente com o Edson, eu senti muita falta de uma tabela com os dados ambientais. Uma média, mais ou menos, né, das variáveis e tal. E porque isso te dá bastante subsídio para a discussão depois, né, Leonardo? Assim, com mais categoria, entendeu? Acho que você pode falar com mais propriedade.
Sim. Então, eu acho que faltou uma tabelinha, assim. Bem, daí, nessa mesma página, antes de medidas morfológicas, você fala após a tomada dos dados ambientais, nesse parágrafo. Uhum. Daí você vai falar, os exemplares capturados, lá na quarta linha, uhum, foram mortos, a revista vai te cobrar como eles foram mortos. Você enfiou no formal direto. Né? E, na verdade, eu não tem como eu falar isso. Isso, né? Não, você não pode. Você vai... Se eu falar que eu matei no formal, eles me matam. Exatamente. Então, eu fiquei, mas se eu colocar que eu, do jeito, eles vão me... Vai me eles vão me matar no formal. É, na verdade, o certo é matar, é colocar em óleo de cravo, né, ou eugenol, né, e anestesia o peixe, é o anestésico. Depois eles vão para formol, depois para conservação, para fixação e depois para conservação. É, na verdade, tem uma lei que dizem que os peixes eles têm que ser mortos por benzocaína e depois com eutanásia. Ah, é. Não sei de onde eu tirei o eugenol. Não, o eugenol também. É, benzocaína depois ser mortos por eutanásia. O que, na verdade, na hora da coleta, falou assim... Colocar direto no formal vai preservar como o peixe estava, as estruturas para serem medidas. Se eu fizesse isso, talvez a morfologia desse diferente por esse motivo. Não, só te alertando, tá, Leonardo? Uh-huh. Porque, às vezes, quando você vai mandar o trabalho, já no formulário, você tem que colocar como eles foram mortos. Que atende às normas internacionais de eutanásia, entendeu? Uhum. Só para vocês pensarem em alguma coisa, porque eu sei o que acontece, a gente também. Campo é uma situação complicada. É tudo rápido, é tudo, né? A gente sabe. Mas é um dilema. Mas eu acho que podem te cobrar. Quase com certeza. Uhum. Né? Então, vocês pensam de uma maneira, os peixes... Nem que seja uma mentirinha, né? Foram colocados em gelo, depois... O gelo acho que ainda é aceito, mas não, também não é o mais correto. Entendi. Não vai passar. Sei lá, mas assim, eu acho que vocês têm que ter uma escapatória aqui. É chato falar isso, né? Não aceita. E a maioria está adotando isso. Né? Bom, só pense nisso. Uhum. Né? Eu sei que não é o correto, você sabe. Né? Quem sabe daqui para frente você vai coletar de uma outra forma. Né? Porque esse foi um mestrado, atropelado, corrido. Né? Mas você como profissional, vamos pensar numa forma diferente de matar esses peixes. Né? Uhum. Tá bom. Bem, daí ainda aí, quando você fala, os peixes coletados foram identificados de acordo com Grassi Pavanelli, 2007, e os exemplares testemunho, onde estão? Então, eu não coloquei ainda no museu. E tem, né? Tem que colocar. Tá. E dá o número deles isso aqui, né? Tá, né? Então, você coloca os vouchers, né? Voucher espécimes. São essas coisas. Eu, assim, não entrei em detalhes nos índices que você aplicou. Imagino quantas medidas você tirou só das poecilhas. Não, você deve ter feito uma amostragem, né? A poecilha, eu tirei 10 indivíduos de cada mesohabitat. Então, foi 30 pontos de coleta, deu 600 poecilhas. Nossa, eu passei 3 meses medindo esses... A poecilha era mais chata, porque você pegar um bichinho minúsculo desse tamanho... Pra abrir a boca deles... Meu Deus do céu, foi uma dificuldade. Você pôs aquele... Não, na verdade eu peguei o paquímetro e a parte de trás do paquímetro é mais fina, né? Então eu colocava na boca e via o quanto abria. Ah, tá. Aí eu dei a abertura bucal dela. Mas daí, estando no formol, ela não fica durinha? Não, porque não demorou muito tempo. Ah, bom. Tá. Beleza. Bem, daí já vamos lá para os resultados.
tem muito, assim, tem várias anotaçõezinhas que passaram, mas que eu não vou entrar em detalhes, não, tá? Nossa, acho que não tinha nada, hein, Ná? Nos resultados. Acho que tá tudo bem. Concordo com o Edson. Eu concordo bastante com o Edson quando ele falou da figura 3. Que talvez tivesse que fazer... Separado, Edson, você falou por... A riqueza, ele falou para usar a riqueza, né? Porque naquela diversidade não deu diferença, mas a riqueza pode dar. Eu acho, de uma certa forma, seus resultados, eu vou te fazer essa pergunta, eles foram muito influenciados pela dominância de Poecilia? Foram. Se eu não me engano, no total deu 2.200 peixes, a abundância total, né? Poecilia deu mais de 1.000. Nos ambientes urbanos, tipo, no mesóbito tinha 600 poecilia. Então, a dominância foi muito alta, poecilia. Nos rurais não teve. Acho, se eu não me engano, em só um mesoato teve uma poecilia nos rurais. Agora, nos urbanos, você pegava de monte. Isso é o esperado, né? Homogeneização de habitat, dominância de espécies. Isso. Então, eu acho que você... menosprezou um pouquinho esse fato, assim, da poesia. Acho que em algum momento poderia achar isso. É introdução de espécie, né? Porque a poesia é introduzida. Introduzida. Né? Eu posso puxar isso, porque ambiente... Uma coisa que, na verdade, esse ambiente que você tinha pensado, tá, esse termo, né? Impactado. Termo menos conservado. Esperado exatamente homogeneização hábitat e dominância de espécie. Acho que o Almir Cúnico fala bastante. Eu acho que assim, aí também está um fator de que você pode dizer que ele é impactado. Uhum. Você entendeu? Não é, Edson? Porque é característico de ambiente impactado isso. A homogeneização de espécies e a dominância. Sim, eu li o trabalho do Cúnico, ele na discussão ele coloca que em ambientes impactados, ele coloca impactados, é mais fácil de uma espécie introduzida se instalar. Também. Né? Esse impacto facilita a introdução de espécies. E eu encontrei exatamente isso, né? Porque nos rurais não teve poecilia. Isso. E nos urbanos dominou completamente. Tudo bem, não é esse o foco, entendeu? Mas assim... É mais um elemento que você poderia colocar na sua diferença de urbano e rural. Entendi. Foi muito diferente. Sim. Né? A captura. Tudo bem, não é com morfologia, não, mas assim, é mais uma coisa que você poderia confirmar de que reforçar a diferença dos dois ambientes. Entendi. Na discussão, porque isso não entra como um elemento na sua figura 2, né? Que são variáveis ambientais. Não entra nos resultados. Uhum. Eu até coloquei, mas foi só tipo uma linha. Eu coloquei lá na discussão que a dominância... Você colocou ela, Rândia... Isso, mas foi só aquilo. Eu não foquei muito. Eu achei muito raso. Mesmo. Entendi. Eu achei que poderia um pouquinho mais. Uhum. Mas vocês veem isso daí. Talvez... também, Leonardo, lembra os outros trabalhos de ele, eu acho que ele tem 3 trabalhos publicados dos riachos rurais e urbanos daqui. Eu só vi esse aí dele, eu não cheguei a ver outro. Tem um outro também, do Fábio Fogaça, sabe? Não sei onde ele está. Não, acho que ele está eu sei sim, ele está no Sesumar, que até encontrei com ele. O Fábio fez um trabalho muito bom. Superfície impermeável do solo, aparecimento da dominância de quironomídeo no
acho bem bom. Então, acho que assim, você poderia ler mais algumas coisas para ver o que se enquadra. Uhum. Entendeu? Entendi. Não necessariamente citar, mas para resolver esse problema do rural e do impactado e conservado, o Edson falou. E realmente eles não usam esse termo. Agora não sei. Entendi. Para fugir disso. Uhum. Tá? Bem, daí, na página 24, então, você vai dizer assim, olha. Ah, devia ter falado lá nos materiais e métodos, mas eu falo aqui. Você vai trabalhar com mesohábitos, tanto que isso está no desde o título do seu trabalho. No entanto, você caracteriza pouco os mesohábitos. Além da tabela que falta, você fala aqui na segundo parágrafo, fala de mesohábitos, os riachos possuem características hidrológicas bem definidas. E aí tudo bem. Uhum. Por exemplo, as corredeiras possuem águas rasas, rápidas. Eu acho que isso daí poderia estar lá em materiais e métodos. Assim, cada riacho foi dividido. Eu achei que não ficou assim consistente lá na sua metodologia a divisão de mesohábitos. Assim, cada riacho foi dividido em três tipos de mesohábitos. A saber, dois pontos. Corredeira. Rápida. É cada um definido. Você jogou mesohábita lá, mas você vem falar aqui. Uhum. Além da falta da tabela. Então, eu acho que a metodologia ali tem que dar uma melhorada, viu, Leonardo? Tá. Tá? Mas vocês veem se é isso mesmo, tá? Bem, daí na página 25, nesse seu primeiro parágrafo, tem uma... Olha, 1, 2, 3, 4, 5. Na sétima linha, depois de Tereza e Casati. Vou ler para você. Uhum. Este estudo, mesmo apresentando diferenças significativas na diversidade entre riachos rurais e urbanos, no caso de mesohábita, no entanto, essa significância não ocorreu, mesmo sendo observada uma tendência a ser menor nos urbanos. Eu não entendi nada dessa sua frase. Tá? Quer dizer, eu entendi, porém não está clara. Quando você manda passar isso para o inglês, tira uma salada e daí o seu trabalho já é rejeitado porque eles são muito bonzinhos, né, com a gente. Né, muito, não tem discriminação nenhuma, né, quando o trabalho é do Brasil. Então você manda, eles falam isso, fala, devolve. Tá? Então, ficou bem confusa, né? Somos cucaracha, não tem jeito. Eles... Então, onde eles puderem pegar, eles vão pegar. Bem, daí nessa mesma página, eu estou finalizando. Na... Ó, 1, 2, 3, 4, 5. A quinta linha de baixo para cima. Deixa eu ver se eu que não entendi. Tá? Ó, está escrito assim. Além disso... A similaridade, achou? Uhum. E uniformidade ecomorfológica dentro dos hábitats rurais. Tá, daí eu vou lá na introdução, na página 8, no final. Veja se posso estar bem confuso, porque eu tentei ler aqui de novo, falo, nossa, mas onde que está mesmo a confusão que eu vi? Não é, não confusão. Talvez... posso dizer. Traditório. Vamos ver. Ó. Além disso, a similaridade e uniformidade ecomorfológica dentro dos mesohábitats rurais. Daí aqui você vai pôr. Testou-se a hipótese de que mesohábitats inseridos em riachos urbanos apresentariam menor diversidade de espécies. Tal, espaço, ecomorfológico, mas a similaridade morfológica seria constante, tudo bem. Está contraditório aqui, ó. Além disso, a similaridade e uniformidade ecomorfológica dentro dos mesohábitos rurais é
você não diz que isso é no urbano, no rural, estou pensando na sua apresentação, que no rural a tendência é que a diversidade seja maior. Sim. Mas aqui está falando em similaridade e uniformidade. Eu estou errada? É que a similaridade e uniformidade são outras distâncias ecomorfológicas. Tem o volume, né, o cálculo do volume. Mas tá, daí você fez o vizinho mais próximo, isso. Você mostrou, tal. É isso mesmo? Então, é. Ah, tá. Tá. Então, eu que li lá atrás, daí eu fui ler aqui e falei, nossa, parece que não bate. É a mesma pra coisa. Não ficar nada contraditório, entendeu? Entendi. Então, eu vou apagar aqui. Então, tá ok. Bem, Leonardo, no mais, as referências estão ok, você foi muito criterioso. Eu não achei duas, mas eu tenho certeza que elas estão aí, porque o Hutt, que ele deve estar em algum lugar, e o Husband, e Made. Depois eu vi que você colocou e Made, não sei o quê. Não. A do Hutchinson tá aqui. Tá, né? Tá bom. Tá. Eu só também, assim, conferi rapidamente, mas eu achei que tá bem, muito bem escritas, com muito capricho, é importante, né? Mostra todo o carinho que você teve com o seu trabalho, né? Isso é importante. Não só que você coletou, você mediu tudo, e você fez os resultados, as análises estatísticas, mas que você também caprichou na realização. Então, você deu um acabamento muito bom para a sua. Então, ao meu ver, Leonardo, o que eu queria dizer? E também nós estamos avaliando aqui, não só o artigo que vai para a publicação, não é só isso. É a sua formação. Como foi a sua formação? Penso que foi muito boa, né? Porque você entregou o seu produto, além de tudo que você fez, que as pessoas aqui não sabem, né? E nem nós. Tudo que você fez por trás. Colocou aqui um produto muito valioso, né? E considerando a sua apresentação e a maturidade, as suas respostas, de quanto você está inserido nesse contexto do tema da sua apresentação. Então, eu acredito muito que a sua formação tenha sido muito boa. Você realmente pode se considerar um médico. Né? Tente conhecer. Sem acompanhar o seu trabalho, né? Eu peço mais ou menos também, muito à distância, mas a gente, com a experiência que a gente tem, né, de 300 bancas que nós já participamos, a gente percebe, entendeu? A finalização caprichosa e tudo mais, né, que você pôde mostrar hoje aqui nessa tarde. Então, nós estamos aqui também para avaliar se você pode ser um mestre, não é? E o mestre não mostra o seu trabalho só num documento. Não mostra, né? Eu acho que você mostrou todo um contexto aqui. Vai nos dar subsídios para que agora, depois que vocês saírem, nós se avaliarmos, né? Foi isso que fez nessa tarde. É fácil? Não. Para chegar a esse nível, foi fácil, Leonardo? Eu te pergunto. Não. Nem um pouco. Nem um pouco, né? Muito pesado. E realmente é. Não é para qualquer um. Tá? Então, com isso, eu agradeço, né, a participação. Parabenizo a equipe. É muito bom o trabalho. De alta complexidade. Para mim foi bem complexo. Com isso, eu dou por satisfeita, por tudo que eu vi hoje. Muito obrigado. Obrigada. Tranquilo. Eu deixei exatamente para o final,
pela especificidade dessa banca. É, eu não vou ficar aqui falando muito para não tomar muito tempo, mas o que eu não quero deixar de registrar é exatamente o seguinte. Em primeiro lugar, os nossos, né, agradecimentos a essa banca, que é de um peso muito grande. E a escolha destes nomes foi feita exatamente com esta base. Né? O peso da competência de ambos os avaliadores que aqui estão é que nos levaram à sua escolha. E eu quero agora começar pela Norma, além de agradecer, de dizer que a Norma, né, com a sua humildade, mas com a força que ela tem, e aí eu posso dizer isso com muita tranquilidade, porque conheço a Norma desde quando ela entrou nessa universidade. Aliás, tive o privilégio, né, de participar da banca em que ela foi aprovada. Portanto, eu conheço da competência da Norma desde que ela assumiu a condição de professora, de pesquisadora, de educadora, enfim, a tudo aquilo que um profissional de uma universidade deve ter. Sempre humilde, achando que a análise dela é menor que a do outro, não. Ela é tão boa, tão significativa, tão importante, tão necessária, e é isso que numa banca a gente vê. Ou seja, essa complementação, essa interação, não é? E é isso que dá a riqueza e que nos dá também as condições para que eu, assumindo, e como sempre assumi, os meus erros e os meus acertos, evidentemente, neste conjunto, na parte que me toca, a função da banca é exatamente essa. É nos trazer mais informações, correções, acertos que devem ser feitos. Então, Norma, muito obrigado. A sua análise foi ótima. Ótimo. É, agora, passando ao Edson, da mesma maneira, né? O Edson, eu sou uma pessoa privilegiada, depois eu vou dizer por que sou privilegiado também. E privilégio porque me é concedido, não que eu necessariamente... me são concedidos. Né? O Edson, eu tenho muita satisfação, muito orgulho de dizer, né? Foi meu primeiro orientando aqui no mestrado, depois também no doutorado, segue uma carreira muito brilhante, né? É uma pessoa de profundo conhecimento, de extrema competência, dedicadíssimo, da mesma maneira, e aí depois vou chegar no Leonardo, o Edson chegou aqui com a humildade, que lhe é uma das características, venceu todas, venceu, lutou, e hoje é um profissional que não só nós podemos nos orgulhar, eu particularmente, ou pessoalmente, ou especificamente pelo fato de ter trabalhado com ele na sua orientação, mas como profissional que é e que tem demonstrado inúmeras vezes, ainda mais agora, ou desde que está, né, e já faz algum tempo, como docente, como pesquisador da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Isso já demonstra também a sua capacidade. Edson, muitíssimo obrigado. Né? Não é a primeira participação, não é a primeira participação, e eu sempre me sinto muito tranquilo, muito seguro, quando eu tenho uma banca deste nível que eu tenho aqui. Né? Da mesma maneira, dizer que a participação do João Paulo, né, também nosso, que foi nosso orientando aqui, nos deu segurança, foi mais do que colaboração, mais do que interação, né? Porque João Paulo, além de competente, capaz, é de um carinho imenso, de um carinho imenso, né? Que, aliás, ele e a esposa foram alunos nossos aqui, né? Então, todo esse conjunto, quando você vai vendo as pessoas crescendo, puxa, é isso que me dá força, é isso que me dá vida, para isso que eu estou aqui, não para mim, é exatamente para aqueles que estão passando aqui, porque nós vamos passando, né? Mas, quando nós temos esses frutos, é isso que é para isso que nós estamos aqui. E agora, não por último, para dizer do Leonardo. Não? Não cabe ao orientador fazer mais análises do que aquelas que, com muita profundidade e muita clareza, foram feitas por essa banca competente que aqui está.
Mas alguma, é preciso, sim, dizer algumas coisas. Primeiro, conheci o Leonardo, Norma e Edson aqui. Não conhecia o Leonardo. Ele não foi aluno nosso. É, veio indicado pelo João Paulo. Esta indicação já me deu uma boa direção, uma ótima direção. Conhecendo como conheço o João Paulo, ele não faria indicação. E isso não é QI, porque ele entrou aqui pelos méritos dele. Ele não teve aqui nenhum... Ele não passou por baixo da porta, não entrou pela porta da cozinha, ele entrou pela porta da frente, concorrendo com todos aqueles que concorreram exatamente com os mesmos meios e os modos que ele usou. Ou seja, pela porta da frente. Portanto, os méritos dele são esses. Ele não teve QI. Não é nesse sentido que eu estou falando. Muito pelo contrário. Né? Mas a indicação do Paulo, do João Paulo, realmente, ela já é muito, muito significativa nesse sentido. Eu disse que eu sou um privilegiado, e vou dizer novamente que sou. Privilégios a gente nos é concedido. Nos é concedido. E quando nos é concedido, eu, né, que tenho estas concessões, o privilégio é uma delas, eu só tenho a agradecer. Porque os privilégios não são a busca da vantagem, mas é aquilo que nos é concedido. Claro que pelos esforços, mas, acima de tudo, pelas oportunidades que nós temos na vida de sermos cercados por pessoas capazes, competentes e tudo mais. E isso, na universidade, eu sempre tive. Né? Você, Leonardo, faz parte desse conjunto. Os nossos orientandos aqui, que eu digo com muito carinho, sempre foram, nunca trouxeram problemas. Pelo contrário, só trouxeram contribuições. São profissionais que estão aí seguindo a sua vida e você está exatamente neste padrão. Né? Portanto, eu sou um privilegiado de ter orientandos como você. Né? Dedicado, aplicado, entusiasmado com as coisas. Isso é importante, viu? Muito importante. Responsável, estudioso, que procurou vencer. Né? E aí... Quero dizer que você teve, durante todo esse tempo, duas coisas que foram, entre outras, eu gostaria de chamar a atenção aqui. Você teve a coragem de reconhecer os seus limites e naquilo que você, no momento, não tinha capacidade. E a humildade de, reconhecendo isso, vencer aquilo que você pôde vencer, dentro do limite que todos nós humanos temos, né? Sim, você foi exatamente isso. Né? Eu digo sempre para a Áurea, minha esposa, os meus meninos. Né? Os meus meninos estão aqui, né? Estão ali, você, são os meus meninos. Eu digo carinhosamente isso, eu já estou numa idade que eu posso falar isso. Né? Eu chamo sempre meus filhos de meus meninos, continuo meus meninos, a despeito de nunca, não mais serem meninos, há muito tempo. Né? E eu digo, o Edson, quando eu digo de você, Leonardo, né? Entre os meus meninos... A Áurea te conhece e, inclusive, ela te pediu para te cumprimentar. Eu quero fazer em nome dela, tá? Porque você é conhecido dela através, obviamente, das minhas informações. Né? Creio, sim, Leonardo, que você tem, né, continuando com todo esse entusiasmo, com toda essa capacidade, tem tudo para ser um excelente profissional, que já é, e já demonstrou a maturidade nessa juventude sua. E é isso, novamente, eu quero dizer, que nos enriquece aqui na universidade. Trabalhar na universidade é um privilégio também, porque a gente está sempre entre jovens. E eu, a despeito dos meus cabelos brancos, estou sempre com os cabelos pretos. Porque estou sempre jovem, eu estou sempre entre os jovens. Eles me renovam e eles não têm ideia do quanto eles nos renovam. E renovar da vida é fundamental. Porque a gente está sempre vivo, enquanto vivo está. E por isso, com muita força, a gente deve ter. Vocês jovens, né, e a gente está sempre cercado de vocês, nos contaminam muito, e essa é uma excelente contaminação, para que a gente continue firme, forte, trabalhando, enquanto puder e enquanto a vida nos permitir. Né? Então,
Parabéns, Leonardo, pela sua garra, pelo seu esforço. Você, em 2 anos, cresceu muito. E tenho certeza que tem potencial para crescer muito mais ainda. Né? E é bem isso que a Norma falou. Chega da primeira vez, aí volta tudo rabiscado. Mas o que, que eu fiz? Então não sei nada. Não. É um processo, é assim mesmo. É um processo que vai acontecendo, né? E que você mesmo, agora, já na maturidade que tem, e que precisa sempre de desenvolvida, a gente nunca fica maduro na vida. Nunca. Tenho certeza disso. Eu não sou maduro. Vou madurar o dia que eu desaparecer. Aí sim, acabou. Né? Mas a gente está sempre madurando, ou maturando, diria. Né? Mas você já com a maturidade suficiente para compreender você mesmo, numa autoanálise, do quanto você cresceu. Né? E da capacidade, naturalmente, que você tem de continuar crescendo. Né? Dito isso, nós vamos passar para a terceira etapa, que é a avaliação que agora a banca faz. Para isso, nós vamos pedir para que vocês se retirem, mas depois vão voltar, né? Ninguém está mandando vocês embora, apenas porque essa é uma fase em que apenas a banca permanece aqui, João Paulo permanece, né? Em que a gente vai fazer a parte final, que é a avaliação do Leonardo. Daqui a pouco nós chamamos vocês para o final. Professor, eu tenho que sair, né? Não tem que sair. Tá bom. Vai lá. Daqui a pouco tem, você volta. Já volto. Já tô falando para todo mundo ouvir aqui. Falar mal. Aí depois a gente. Você tem que. Se você quiser. Bom, então aqui. Então, coloco. Está aqui. Isso. Mais foi lavada a presença. Tremeu.
Na banca. O que vocês fizeram? Vocês colocam no meu lugar. Tá sabendo alguma coisa, né? Tá com 24. Pronto. É porque eu caio, o meu é de 91 e tem 26. É, exatamente. Nem é. For... Pedi. Tá sossego, não. Nós vamos ficar pedindo para você vir participar aqui. Posso? Eu vou... Depois sendo chamado. É muito. Por favor. Você pode chamar isso. Eu, por exemplo, eu leio. Tranquilo. Não pode não. É. Não, você não quer falar mesmo? Não? Tem que ser lá. Ah, eu vou tranquilamente. Não problema nenhum. Pode falar quando você deu aula. Pode falar quando você deu aula para ele. Pode falar tudo. Como é que era? Pode entregar tudo. É isso aí. Willo. Então tá bom. Olha, o processo é esse mesmo, é demorado, né? É, a família, né? Que bom que vocês estão aqui, vocês não estão acostumados a esse tipo de coisa, né? Acho que, pelo menos, não todos. O processo é assim mesmo, demorado, né? Mas nada
Eu vou ler, então, mas já antecipando que, naturalmente, o Leonardo está aprovado. Né? Eu vou ler aqui, esse é o documento básico, né, que ele vai embasar daqui para frente o mestrado, né, do Leonardo. É, ata da sessão pública para a defesa da dissertação de mestrado, mestrado em Ecologia de Ambientes Aquáticos Continentais, presidida pelo professor Erivelto, como requisito parcial para obtenção do título, pelo de Leonardo Antunes Pessoa. Aos 23 dias do mês de fevereiro do ano de 2018, às 14 horas, no Anfiteatro Queixu, na Catana, em bloco G90, campus da Universidade Estadual de Maringá, reuniu-se a comissão julgadora conforme o regulamento, tal, composta por esses membros que vocês já conhecem, que já estão aqui, se conhecem, não estão aqui, né, com o título que vocês conhecem. A sessão foi aberta, tal. Eu não vou ficar lendo para não cansar, mas para que vocês tomem conhecimento de que esse é o documento que, inclusive, a partir desse, vai dar continuidade no processo. E, ao final, diz o seguinte: após as considerações da banca, encerrou essa parte em sessão secreta, por isso, então, que nós pedimos que vocês saíssem, para que compreendam por que, né, que pedimos que saísse para que depois voltar, reuniu-se para avaliação final da dissertação de acordo com as normas constantes no regulamento do PEA, e o aluno foi considerado aprovado. Portanto, a partir de agora, você é um mestre pela Universidade Estadual de Maringá. E, como sempre, o Enforcado fala pela última vez e por último, né, agora a palavra é sua, Leonardo. Agora você é útil para dizer o que você quiser. Né?